sessão plenária do Supremo Tribunal Federal. Passo a palavra à senhora secretária para a leitura da ata da sessão anterior. Ata da 31ª sessão extraordinária, realizada em 30 de agosto de 2018. Presidência da senhora ministra Carmen Lúcia. Presentes à sessão, senhores ministros Celso de Mello, Marco Aurélio, Gilmar Mendes, Ricardo Lewandowski, Dias Toffoli, Luiz Fux, Rosa Weber, Roberto Barroso, Edson Fachin e Alexandre de Moraes. Procuradora-Geral da República, doutora Raquel Elias Ferreira Dodge. Abriu-se a sessão às 14 horas, sendo lida e aprovada a ata da sessão anterior. Na ocasião, o plenário julgou 3 processos, dentre os quais uma arguição de descumprimento de preceito fundamental. Indago, senhores ministros, se há alguma retificação, anotação, verificação a fazer na ata. Não havendo, declaro-a aprovada. Senhores ministros, senhor vice-procurador-geral, senhores advogados, informo a todos que estão presentes neste plenário graduandos das seguintes instituições de ensino: Faculdade Anhanguera, de Brasília, Faculdade Dom Bosco, Cornélio Procópio, no Paraná, Faculdade de Ciências Aplicadas e Ciências Sociais de Petrolina, Pernambuco, e a Universidade Estácio, do Rio de Janeiro. Sejam todos muito bem-vindos, nós nos sentimos muito honrados com a presença de todos os senhores, esperando que seja proveitosa essa sessão para todos. Muito obrigada pela presença. Senhores ministros, apregou para julgamento os embargos de declaração no recurso extraordinário 566.622, relatado pelo ministro Marco Aurélio, procedente do Rio Grande do Sul, sendo embargante a União, embargada a Sociedade Beneficente de Parobé. Ministro, Vossa Excelência, com a palavra. Senhora Presidente, me permite? Por favor. Senhor relator. Senhora Presidente, esse recurso extraordinário e nesses embargos, como seguramente o eminente ministro Marco Aurélio vai destacar, o que se põe é uma alegada contradição com tese que foi firmada por este plenário ao julgamento das ADIs 2028, 2036, 2228 e 2621. Processos eram ADIs que foram convertidas em ações de... foram conhecidas como ações de descumprimento de preceito fundamental. Estavam sob a relatoria do ministro Teori Zavascki e terminei ficando designada como redatora do acórdão. Lá também foram opostos embargos de declaração com essas mesmas teses. Então, eu consulto Vossa Excelência. Se seria o caso de ouvir, eu estou lá pretendendo trazer como questão de ordem, naqueles processos. Seria o caso de julgamento conjunto ou se hoje, ouviria e já adiantaria Vossa Excelência que terei que pedir vista justamente para necessidade de compatibilizar os julgamentos. Ouço o relator e apenas explico a todos que lancei no índice para o julgamento, na pauta, os embargos de declaração, exatamente porque não tinha essa informação e não estava liberado para a pauta, uma vez que, como Vossa Excelência explica, não liberou porque traria em questão de ordem. Mas, de toda sorte, liberei que estava liberado. Estou pronto a relatar e votar nos embargos declaratórios. Quem sabe, após o meu voto, haja um pedido de vista da ministra Rosa Weber. Pois não. Então, mas creio que devemos dar sequência. Pois não. Então, tem a palavra Vossa Excelência e já assegurada, claro, à ministra Rosa Weber o pedido subsequente. Presidente, poderia, como faz costumeiramente na turma e também no plenário, apontar que não há qualquer dos vícios que conduzem ao acolhimento dos embargos, obscuridade, omissão ou contradição. Mas, até diante da colocação da ministra Rosa Weber, vou proceder à leitura do relatório e também do voto que confeccionei. Pois não. Estou adotando como relatório informações prestadas pelo assessor Dr. Pedro Júlio Salles de Araújo. Os declaratórios voltam-se contra pronunciamento do pleno assim emendado. Imunidade e disciplina, lei complementar, ante a Constituição Federal, que a todos indistintamente submete,
A regência de imunidade faz-se mediante lei complementar. A União aponta a contradição entre os fundamentos constantes do voto condutor e o resultado que se pretende alcançar. Enfatiza a possibilidade de legislação ordinária disciplinar o alcance subjetivo da imunidade e definir os requisitos necessários à caracterização de entidade como beneficente e de assistência social, cabendo à legislação complementar a regulamentação dos limites do gozo do benefício. Alega mostrar-se necessária a distinção para a concretização dos objetivos constitucionalmente desejados, aduzindo equívoco na conclusão do ato embargado, no sentido de conferir a pecha de inconstitucional ao artigo 55 da Lei 8.212/91, na redação originária. Articula com a insuficiência da previsão contida no Código Tributário Nacional para identificação das entidades abarcadas pela norma imunizante do artigo 195, parágrafo 7º da Constituição Federal. Afirma serem os critérios dos artigos 9 e 14 do citado diploma mais amplos do que os estabelecidos na Constituição Federal para fins de configuração da atividade como beneficente de assistência social. Consoante destaca, ainda que observadas as balizas versadas no Código Tributário Nacional, surge necessária a manutenção do registro e certificação e a exigência de comprovação da efetiva atuação na busca pela realização dos fins da norma. Sustenta a obscuridade da tese fixada sob o ângulo da repercussão geral, tendo-a como mais abrangente do que o quadro posto para análise. Busca restringir o pronunciamento, assinala contradição entre o resultado do julgamento e o decidido pelo Supremo nas ações já referidas pela ministra Rosa Weber, né? Diretas de inconstitucionalidade 2028, 2036, 2228 e 2621, aversarem temas similares, apreciadas em conjunto com o extraordinário representativo da controvérsia. Argumenta, caso mantida a tese, ser indispensável a modulação dos efeitos da decisão, articulando com suposta alteração do entendimento do Supremo quanto à questão, requerendo o implemento do prazo de 24 meses para que o legislador veicule norma complementar a prever os pressupostos devidos para gozo da imunidade. A embargada intimada apresentou contrarrazões, aduzindo a ausência dos vícios, né? E admitir no processo, em fevereiro de 2018, a Confederação, como terceira, a Confederação Nacional da Saúde, Hospitais, Estabelecimentos e Serviços, CNS, o Conselho Federal da Ordem dos Advogados do Brasil, a Confederação Nacional do Estabelecimento de Ensino e a Confederação Nacional da Saúde, Hospitais, Estabelecimentos e Serviços, na condição de terceiros interessados, apresentaram peças nas quais apontam o acerto do ato atacado e pedem o desprovimento dos declaratórios. É o relatório, presidente. Vossa Excelência prossegue. Resistindo um pouco, né, a convocação para rejulgar o recurso extraordinário, né? Os pressupostos de recorribilidade foram atendidos. Eis a razão, até certo ponto, de a máquina judiciária estar emperrada,
vê-se a formalização de recurso no qual apontadas contradições e obscuridades, quando, na verdade, busca-se o rejulgamento da causa, com um novo enfrentamento de teses já vencidas pelo Supremo. Não há vício no acordo impugnado. Ao apreciar a questão, o Pleno procedeu à interpretação da Constituição Federal para assentar a inconstitucionalidade do artigo 55 da Lei 8.212/91, na redação original, consignando que, ante a disciplina dos artigos 146.2, 195, parágrafo 7º do diploma maior, somente lei complementar, e o Código Tributário assim foi recebido, como lei complementar, pode prever os requisitos necessários para entidades beneficentes de assistência social gozarem da imunidade relativa às contribuições de seguridade social. Entendeu extrapolar a lei ordinária as balizas estabelecidas na norma complementar, artigo 14 do Código Tributário Nacional, por não versar meras regras procedimentais de fiscalização, a 8.112, ou pressupostos para constituição e funcionamento dos entes em questão, e sim verdadeiras exigências na lei ordinária para o gozo da imunidade. Reitero o que veiculei na oportunidade, não vou ler para os colegas. Acresce ter sido enfrentado o que é alegado nos declaratórios quanto à necessidade de rigorosa fiscalização das entidades para evitar eventuais fraudes. Isso foi enfrentado. Afirmei não poder potencializar a atuação de falsa beneficência como forma de justificar o afastamento das balizas constitucionais relativas à matéria. Não canso de dizer, paga-se preço módico para viver-se num Estado de direito, o respeito irrestrito ao ordenamento jurídico. Volto novamente ao pronunciamento em que explicitada é essa matéria, né? E prossigo. Melhor sorte não assiste a embargante relativamente à arguída insuficiência dos critérios previstos no artigo 14 do Código Tributário Nacional, tendo em vista que foi expressamente abordado o ponto e concluiu-se ser a norma apta a viabilizar o controle de legitimidade da atuação das entidades. A mesma conclusão serve no tocante à articulada necessidade de manutenção do registro de utilidade pública para fins de fiscalização do efetivo cumprimento dos requisitos constitucionais para o reconhecimento da imunidade. O Pleno, acompanhando o voto condutor do julgamento, proclamou não implicar o assentado carta branca para que as entidades beneficentes se esquivem do registro em órgão próprio. A matéria foi enfrentada. Fixou presente o artigo 146, inciso 2 do diploma maior, não poder esses atos, versados em lei ordinária, ser considerados constitutivos do direito à imunidade. Essa foi a tese. Decidiu conferir eficácia declaratória, sublinhando implicar a negativa de registro, motivo suficiente à ação de controle pelo órgão fiscal, a Receita Federal do Brasil, a qual incumbe a verificação do não atendimento das condições materiais descritas no artigo 14 do mencionado Código. A insurgência da União, no que aponta vício no acordo, aproxima-se em muito dos argumentos trazidos pela corrente minoritária, cujas teses foram enfrentadas. Não há como vislumbrar quer omissão, quer contradição, quer obscuridade. Cumpre afastar a apontada abrangência da tese fixada.
esta decorreu da linha argumentativa geral do voto condutor do acordo, qual seja a impossibilidade de lei ordinária prever requisitos para o gozo da imunidade tributária. Inexiste qualquer descompasso, surgindo imprópria a alegação de ser a tese mais extensiva do que o entendimento adotado sob o ângulo da repercussão geral. Quanto à suposta contradição entre o que decidido no extraordinário e a ótica assentada nas ações diretas apreciadas em conjunto, tem-se que descabe suscitar, mediante embargos, vícios externos ao ato impugnado. A mácula passível de saneamento, mediante embargos, deve ser interna, não alcançando inconformismos alusivos ao resultado do julgamento em si. Por fim, mostra-se impróprio o pedido voltado à modulação dos efeitos da decisão. O tema não é novo no tribunal, surgindo cada vez mais nos casos em que vencido o ente público em demanda a envolver matéria tributária. Destaco a contrariedade ao Instituto ao manter os efeitos de lei inconstitucional. Por determinado período de tempo, o Supremo torna a Constituição Federal documento flexível. Ante o princípio da supremacia, a inconstitucionalidade é vício congênito no nascimento da lei. Lei inconstitucional, dizia Rui, é nat morta. Há contradição em termos. Se for inconstitucional, não pode ter eficácia, porque não é válida, descabendo chamá-la de lei. Está ficando fácil editar diplomas legais à margem da Constituição Federal, porque em passo seguinte, ao concerto com C cedilha, o concerto com C do Supremo, e aqui eu esclareço que é concerto, não com S, mas com C, né? Dá-se, no período de vigência, o dito pelo não dito. Salva-se a lei em detrimento da Carta da República, como se esta tivesse ficado em suspenso e não houvesse vigorado no território nacional. Assusta muito a generalização do Instituto da Modulação, fazendo surgir o que já rotulei no plenário como inconstitucionalidade útil, apostando-se na morosidade da justiça. Observe o pedido formulado. A União pretende o implemento de prazo de 24 meses para que o legislador edite norma complementar a reger os requisitos para caracterização da entidade como beneficente e de assistência social. Justifica-o esse pedido a partir da suposta falta no ordenamento de regime jurídico aplicável, ignorando, colocando em segundo plano o pronunciamento do Pleno, o qual assentou a suficiência do Código Tributário Nacional para estabelecer os citados critérios. A pretensão revela o inconformismo da embargante da União à solução adotada pelo Tribunal, no que busca, na modulação, forma de esquivar-se da aplicação de lei complementar já existente há muito no quadro normativo. Inadequada mostra-se a formalização destes embargos de declaração, que me tomaram bastante tempo para essas reflexões, né?
considerada ausência, nos termos do artigo 1022 do Código de Processo Civil, de qualquer dos vícios a ensejarem a interposição desprovejos, presidente, já que se trata, a inexistência de qualquer dos vícios, de matéria de fundo, de matéria ligada ao mérito, e não a pressupostos dos embargos declaratórios. Quando aí, se assim fosse, eu deixaria de conhecê-los. E não estou sapecando multa na União. Ministra Rosa, em face do esclarecimento de Vossa Excelência, indago se mantém então o pedido de vista. Mantenho o pedido de vista, senhora presidente, vou trazer no prazo regimental. Presidente, eu vou aguardar, mas gostaria de fazer uma breve reflexão. Por favor, tenha a palavra. Até para que a ministra Rosa possa levar em conta, se parecer bem. Eu estou acompanhando o voto do ministro Marco Aurélio, na ocasião que for votar, e concordo com o mérito. Mas eu claramente percebo que houve uma contradição efetiva entre o julgamento do recurso extraordinário e o recurso nas ações diretas de inconstitucionalidade. Num caso, o SEBAS foi considerado constitucional, no outro foi considerado inconstitucional. E apenas, ministra Rosa, eu localizei também um precedente da eminente presidente que considerou constitucional a instituição do SEBAS por lei ordinária. Quando que eu acho que a nova decisão em que eu formei na corrente majoritária, eu votei com o ministro Marco Aurélio, eu acho que ela modifica, sim, uma jurisprudência que já vinha de algum tempo. Quando que, pedindo todas as vênias ao ministro Marco Aurélio, que pensa diferentemente há muito tempo e coerentemente, eu acho que nas hipóteses de mudança de jurisprudência em matéria tributária, a modulação deve ser posta na mesa. É essa consideração que gostaria de fazer. Mas Vossa Excelência, então, aguarda para exarar o voto, pois não. Na verdade, se me permite, senhora presidente, por favor. O pedido de vista diz apenas com a compatibilização com a claro, minha questão de ordem. Claro. Única e exclusivamente para que nós possamos julgar todos. Eu penso que, observada a organicidade do direito, é muito difícil, né? Partisse julgando embargos declaratórios para uniformização da jurisprudência. Essa necessidade não motiva os declaratórios, a não ser que queiramos mudar o entendimento fixado quando do julgamento do recurso especial, que foi sob o ângulo da repercussão geral. É que aí a questão da modulação de efeitos que nós estamos. Presidente, eu gostaria também só de fazer um registro. Bem que já temos vários precedentes quanto à possibilidade de sim de fazermos a modulação de efeitos em sede de embargos de declaração. Só registrar que esta pode ser até uma omissão, eventualmente imputável ao próprio tribunal e não à parte. Se, por exemplo, numa situação tal, a declaração de inconstitucionalidade pode produzir um tal caos que leva mesmo a uma dificuldade da aplicação da declaração de inconstitucionalidade, né? É o caso, sim, e creio que nós já acolhemos, já aceitamos, pelo menos, a possibilidade de se proceder mediante embargos de declaração. É evidente que esses pressupostos dos embargos de declaração, eles precisam ser alargados quando nós temos como pano de fundo, não um processo normal, mas um processo de feição objetiva ou em processo de objetivação. De modo que a mim parece apenas que seria bom fazer essa, porque é o modo de eventualmente fazer com que as situações se coloquem. Há sempre um exemplo que é extremado e que se pode dar. Uma lei eleitoral que venha a ser declarada inconstitucional depois das eleições e que afete por completo todo o sistema eleitoral. A pergunta básica que se faz é: se não houver modulação de efeitos, invalida-se tudo,
Inclusive, nós não vamos ter sequer um parlamento apto a votar uma nova lei que se faz necessária. Nós já vimos aqui a questão que se colocou em relação à medida provisória, o caso do Instituto Chico Mendes, que repercutia sobre 500 outras medidas provisórias convalidadas pelo Congresso Nacional por falta daquela... Decreto. Da comissão mista, não é? Vemos que em casos que tais, isto é extremamente grave e que a questão da nulidade e da segurança jurídica andam em conjunto. Marco, eu também gostaria, ministra Rosa, de fazer a guisa de processo mnemônico esse registro. Pois não. Então, proclamo o resultado provisório que, após o voto do ministro relator, ministro Marco Aurélio, que rejeitava os embargos, pediu vista à ministra Rosa Weber, aguardo os demais. Para continuidade de julgamento, apregou a ação direta de inconstitucionalidade 3.952, procedente do Distrito Federal e relatado pelo ministro Joaquim Barbosa, sendo autor o Partido Trabalhista Cristão, interessados, presidente da República, Congresso Nacional, com outros interessados, e após o voto do ministro Joaquim Barbosa, que julgava parcialmente procedente a ação direta para dar interpretação conforme ao texto, eu pedi vista, liberei essa vista em 2014. Este processo já entrou algumas vezes e por situações de dificuldade de integração das votações nas pautas, acabou não sendo chamado. Passo, portanto, ao meu voto, fazendo algumas observações iniciais, porque quando do início desse julgamento, alguns dos ministros aqui não estavam. E, portanto, apenas para situar, o que aqui se põe é a questão da possibilidade ou não da cassação de registro, do registro especial das empresas de tabaco, se isso constituiria sanção política, o que é vedado pela Constituição Brasileira, na interpretação consolidada pelo Supremo Tribunal Federal, ou se neste caso haveria a possibilidade. E, portanto, vou me permitir e peço licença aos senhores ministros para fazer a leitura inicial e tentarei resumir na leitura do voto. Essa ação direta de inconstitucionalidade, como disse, foi ajuizada pelo Partido Trabalhista Cristão, questionando-se a validade constitucional de alguns dispositivos do Decreto-Lei 1593, que é de 1900, anterior à Constituição, artigo 2º caput, que foi alterado pela Lei nº 9.822, de 99, e o parágrafo 5º, incluído pela medida provisória 2.158. O autor contestou a validade constitucional, na qual previsto o, aspas, cancelamento do registro especial a que estão submetidas as empresas tabagistas do país, sempre que constatado pela Secretaria da Receita Federal que determinada empresa não está cumprindo obrigação tributária principal ou acessória relativa a tributo ou contribuição administrado pela Secretaria da Receita Federal. Destacando ser essa disposição legal capaz de impor o encerramento da atividade econômica por inadimplência tributária a configurar a sanção política vedada no ordenamento jurídico nacional. Sustenta o autor que as normas impugnadas contrariariam os dispositivos do contraditório, da ampla defesa e do devido processo legal tributário, por não permitirem ao contribuinte divergir das interpretações legais e das pretensões do fisco, as quais precisariam ser atendidas, mesmo que legais ou inconstitucionais, pelo receio de perda de registro especial e, consequentemente, encerramento sumário das atividades produtivas. Assevera ainda que, aspas, com essa possibilidade de cancelamento de registro especial trazido pela Lei 9.822, de 99, o Poder Impositivo do Estado tem o condão de asfixiar arbitrariamente o sujeito passivo da obrigação tributária, inviabilizando-lhe injustamente o exercício de atividades legítimas, fecho aspas. Ministro Joaquim Barbosa, relator, votou no sentido de julgar parcialmente procedente a apresentação direta de inconstitucionalidade, conferindo interpretação conforme à Constituição aos dispositivos normativos impugnados, após o que pediu vista dos autos para melhor exame da matéria.
o que se deveu à necessidade de uma melhor reflexão sobre a proposta de interpretação que foi apresentada pelo ministro relator, o que me pareceu, num primeiro momento, a indicada necessidade de aferição em concreto da situação fática de cada empresa dedicada à atividade produtiva tratada nos dispositivos impugnados, para se apurar se aqueles preceitos impugnados representariam ou não sanção política. E, como disse, estudei e devolvi em 2014, não houve possibilidade de chamamento anterior. E, de pronto, devo dizer que vou votar no sentido de acompanhar o ministro relator, mas farei a leitura de, pelo menos, parte dos, apresentando os fundamentos do meu voto. Em 16 de maio de 2007, 4 meses antes do ajuizamento da presente ação direta, este plenário iniciou o julgamento da ação cautelar 1657, ajuizada contra a União por América Virgem Indústria e Comércio, Importação e Exportação de Tabacos Limitada, com a finalidade de atribuir efeito suspensivo ao recurso extraordinário 550.769, no qual se questionava, sob idênticos fundamentos aos desta ação, a validade de normas impugnadas nesta ação direta, que impuseram rigorosa apuração da regularidade fiscal das empresas fabricantes de cigarros. Naquela sentada, este tribunal aprofundou-se no exame da questão relativa à tributação incidente sobre a fabricação de cigarros e a necessidade de registro especial para desenvolvimento regular dessa atividade econômica, em especial, no caso do recurso extraordinário, os dispositivos do próprio decreto-lei, que disciplina o registro especial mencionado e as hipóteses de cancelamento. E, como eu disse, isto foi alterado por normas subsequentes, inclusive norma que sobreveio após mesmo o meu pedido de vista. Após enfatizar a relevância constitucional e a complexidade da questão jurídica, submetida ao cuidado deste Supremo e dos inúmeros aspectos do que nele se contém, especialmente as limitações constitucionais ao poder de tributar e a proteção à livre iniciativa, à livre concorrência e à saúde pública, o ministro Joaquim Barbosa votou pelo deferimento da medida liminar e atribuiu efeito suspensivo àquele recurso extraordinário número 550.769. Divergiu daquele entendimento o ministro César Peluso, que em voto vista destacou a singularidade factual e normativa do caso, além da ausência de plausibilidade da alegada imposição de sanção política, ao fundamento de não visar a disciplina normativa impugnada à arrecadação de tributos, mas ao resguardo de interesse específico da administração tributária no controle da produção de cigarros. Realçou ele, então, o ministro César Peluso, a função extrafiscal dos tributos incidentes na cadeia produtiva dos cigarros, a legitimar não apenas a exigência do registro especial, como a da estrita regularidade fiscal dos que pretendem fabricar o produto, que nos termos e com as razões apresentadas pela União, é atividade lícita, porém aceita pelo Estado com determinadas limitações. Assinalou, Sua Excelência, então, a inspiração das normas questionadas em promover a livre concorrência e a livre iniciativa, além da adequação ao disposto no artigo 146-A da Constituição da República, concluindo que as características desse mercado industrial concentrado, em que o fator tributo é componente decisivo na determinação dos custos e preços do produto, o descumprimento das obrigações fiscais, e aqui acentuadamente grave, dados seus vistosos impactos negativos sobre a concorrência, o consumidor, o erário e a sociedade, representando ainda a tentativa de fraude ao princípio da igualdade e de fuga ao imperativo de que a generalidade dos contribuintes deva pagar tributos, acentuou ele, que votava então divergindo. Naquela sentada, eu acompanhei o entendimento dissidente e concluí que, aspas, não se trata de sanção política e a jurisprudência deste Supremo Tribunal vai no fluxo das súmulas mencionadas, que se cuida realmente de um valor superior e que não se pôs em jogo, portanto, apenas a questão de cobrança indevida ou quebra do devido processo tributário, para que se enfatize dos princípios constitucionais, principalmente o da livre concorrência. Acompanharam também a divergência os ministros Ricardo Lewandowski, Eros Grau, Aires Brito, Gilmar Mendes e Ellen Grace, vencidos o ministro Joaquim Barbosa, Marco Aurélio e Sepúlveda Pertence. Em 7 de maio, iniciou-se o julgamento do recurso extraordinário número 550.769, que já se finalizou,
ao qual se pretendera atribuir efeito suspensivo por via daquela ação cautelar. O ministro Joaquim Barbosa votou pelo desprovimento do recurso da empresa. O julgamento teve um pedido de vista do ministro Ricardo Lewandowski, prosseguiu posteriormente e o ministro Joaquim Barbosa, ao cuidar dos gravames das denominadas sanções políticas, ressaltou a necessidade de definir este Supremo Tribunal pelas peculiaridades do setor industrial de produção de cigarros, a interpretação constitucional a ser adotada legitimamente, assegurando a proporcionalidade e a razoabilidade na aplicação das normas impugnadas, retirando-lhes o feitio de mecanismo ilegítimo de coação e compatibilizando-as com a Constituição da República. Acentuou Sua Excelência, então, aspas, o Supremo Tribunal Federal possui uma venerável linha de precedentes que considera inválidas as sanções políticas. Entende-se por sanção política as restrições não razoáveis ou desproporcionais ao exercício de atividade econômica ou profissional lícita, utilizadas como forma de indução ou de coação ao pagamento de tributos. A sanção política coloca desafios de duas ordens ao controle de restrição. A primeira ordem de desafios refere-se ao controle da validade da própria restrição. Como as restrições ao exercício profissional e à atividade econômica podem comprometer a própria existência da empresa ou desempenho empresarial, a sanção política pode pôr um fim abrupto ao processo administrativo ou judicial do controle da validade da própria sanção política. Não é difícil conceber que uma empresa acossada pelo risco de fechamento opte por se submeter à exigência que asseguraria seu funcionamento, dado o caráter capital da pena aplicada. Na segunda ordem de desafios, ainda afirmava o ministro Joaquim Barbosa, a sanção política desestimula, pelo mesmo modo, o controle de validade da constituição de créditos tributários. A sanção política também viola o devido processo legal, substantivo, na medida em que implica o abandono dos mecanismos previstos no sistema jurídico para apuração e cobrança de créditos tributários. É inequívoco, contudo, que a orientação firmada pelo Supremo Tribunal Federal não serve de escusa ao deliberado e temerário desrespeito à legislação tributária. Não há que se falar em sanção política se as restrições à prática de atividade econômica objetivam combater estruturas empresariais que têm, na inadimplência tributária sistemática e consciente, sua maior vantagem concorrencial. Para ser tida como inconstitucional, a restrição ao exercício da atividade econômica deve ser desproporcional e não razoável. Cito ainda, no voto do ministro Joaquim Barbosa, a consideração de que a função extrafiscal da tributação não pode afastar a efetividade da jurisdição, intimamente ligada ao direito fundamental ao devido processo legal de controle de validade das exações. Por outro lado, também rejeita as razões de recurso extraordinário, isto ele afirmando no recurso extraordinário, no sentido de que o dispositivo impugnado do Decreto-Lei 1593 seria inconstitucional em qualquer de suas interpretações possíveis. Como busquei demonstrar, a proibição da sanção política não confere imunidade absoluta e imponderada, pois não serve como uma espécie de salvo-conduto geral aos contribuintes que fazem da frívola impugnação de lançamentos tributários uma ferramenta de vantagem competitiva. Entendo que a norma deve ser concebida para regular situações extremas e de grave desequilíbrio concorrencial. Para ser conforme à Constituição, normas com efeitos tão drásticos não podem ser mero instrumento de combate ao inadimplemento. Para ser válida, deve se apresentar como um mecanismo de proteção contra a resistência obstinada e infundada ao pagamento de tributo, em quadro marcado também pela necessidade de rápida resposta estatal, a que os instrumentos ordinários não são suficientes. No jogo de sopesamento próprio do teste de proporcionalidade em sentido estrito, teremos o seguinte quadro, que ele demonstra. Na ambiguidade do texto legal e a consequente falta de calibração expressa, será inconstitucional se atentar aquele dispositivo contra um dos três parâmetros constitucionais apresentados. 1. Relevância do valor dos créditos tributários em aberto, cujo não pagamento implica restrição ao funcionamento da empresa. 2. Manutenção proporcional e razoável do devido processo legal de controle do ato de aplicação da penalidade. 3. Manutenção proporcional e razoável do devido processo legal de controle da validade dos créditos tributários, cujo não pagamento implica concessão
a cassação do registro especial. E concluiu o ministro, portanto, no sentido, como eu disse, de dar interpretação conforme, não considerando que a norma em si trouxesse, sem qualquer outra interpretação, uma sanção política. Em 22 de maio de 2013, por maioria de votos, vencidos os ministros Gilmar Mendes, Marco Aurélio e Celso de Mello, que reconheciam tratar a espécie de sanção política incompatível com o ordenamento jurídico vigente e desproporcional, portanto, ao que posto como direitos, tendo em conta dispor o fisco de mecanismos menos gravosos e igualmente hábeis para debelar situação ofensiva à concorrência e combater a sonegação fiscal, este plenário concluiu o julgamento daquele recurso extraordinário, 550-769, no sentido de... O número qual é, presidente? 550-769. 769. Leio da emenda apenas um trecho. Constitucional, tributário, sanção política, não pagamento de tributo, indústria de cigarro, registro especial de funcionamento, cassação. A orientação firmada pelo Supremo Tribunal Federal rechaça a aplicação de sanção política em matéria tributária. Contudo, para se caracterizar como sanção política, a norma extraída da interpretação do artigo 2º, inciso 2 do Decreto-Lei 1593, de 77, deve atentar contra os seguintes parâmetros. 1. Relevância do valor dos créditos tributários em aberto, cujo não pagamento implica a restrição ao funcionamento da empresa. 2. Manutenção proporcional e razoável do devido processo legal de controle do ato de aplicação de penalidade. 3. Manutenção proporcional e razoável do devido processo legal de controle da validade dos créditos tributários, cujo não pagamento implica a cassação do registro especial, recurso extraordinário conhecido, mas ao qual se nega provimento. Fecho aspas. O julgamento daquele recurso extraordinário da presente ação, em 2010, o recurso começou a ser julgado em 2008, ambos suspensos após o voto do ministro Joaquim Barbosa, foi concluído, como disse, em 2013, tendo concluído, portanto, no sentido, e após o exame, da complexa questão jurídica tributária relativa à indústria de cigarros no Brasil e decidido em controle concreto pela constitucionalidade das disposições daquelas normas, nos termos do voto, de alguma forma, pelo menos, fixa uma orientação que, de alguma forma, importa também na mesma matéria aqui agora, em continuidade de julgamento. Não participei da finalização do julgamento do recurso extraordinário. Entretanto, tenho para mim que a questão jurídica alusiva à compatibilidade constitucional das disposições normativas foi devidamente dirimida por este Supremo Tribunal Federal, que por maioria de votos adotou o entendimento segundo o qual o cancelamento, a norma diz cassação, do registro especial necessário ao funcionamento regular de empresas produtoras de cigarro no Brasil, exige apuração pela autoridade tributária competente da razoabilidade e da proporcionalidade da imposição dessa medida restritiva, a partir do exame da relevância dos débitos fiscais inadimplidos e ou da importância da obrigação acessória descumprida, assegurando-se ao contribuinte o devido processo legal tributário, na aferição da exigibilidade desses créditos e no controle da legalidade da aplicação da sanção. A solução, então, adotada por este Supremo Tribunal, atende à complexa tarefa de compatibilizar princípios constitucionais em aparente distinção ou até mesmo antagonismo, trazendo resultado que mais assegura a racionalidade ao sistema jurídico constitucional tributário e a concretização ao que na Constituição da República está disposto. Sobre a temática que permeia a atuação do aplicador do direito na concretização dos valores emanados da Constituição e os valores que devem orientar o intérprete na exegese dos preceitos, adoto a lição de Gomes Canotilho, que leciona, aspas, o jurista concretizador deve trabalhar a partir do texto da norma editado pelas entidades democrática e juridicamente legitimadas pela ordem constitucional.
a norma de decisão, que representa a medida de ordenação imediata e concretamente aplicável a um problema, não é uma grandeza autônoma, independente da norma jurídica, nem uma decisão voluntarista do sujeito de concretização. Deve, sim, conduzir-se sempre à norma jurídica geral. A distinção positiva das funções concretizadoras destes vários agentes depende, como é óbvio, da própria Constituição. Mas não raro acontece que no plano constitucional se verifique a convergência concretizadora de várias instâncias. A nível primário de concretização, os princípios gerais especiais, bem como as normas da Constituição que densificam outros princípios. B, nível político-legislativo, a partir do texto da norma constitucional, os órgãos legislativos concretizam, através de decisões políticas com densidade normativa, os atos legislativos, os preceitos da Constituição. C, nível executivo e jurisdicional, com base no texto da norma constitucional e das subsequentes concretizações desta a nível legislativo, também regulamentar e estatutário. Desenvolve-se o trabalho concretizador de forma a obter uma norma de decisão solucionadora dos problemas concretos, fecho aspas, e cito a fonte. Entre os princípios de interpretação constitucional, aquele autor ainda destaca o princípio da unidade constitucional, o princípio do efeito integrador, a indicar que na solução dos problemas jurídicos constitucionais deve-se dar primazia aos critérios ou pontos de vista que favoreçam a integração política e social e o reforço da unidade política, o princípio da máxima efetividade. E ainda o professor Canotilho, que nos ensina, à luz do princípio da força normativa da Constituição, que, aspas, a solução dos problemas jurídicos constitucionais deve dar-se prevalência aos pontos de vista que, tendo em conta os pressupostos da Constituição, contribuem para uma eficácia ótima da lei fundamental. Consequentemente, deve dar-se primazia a soluções que, compreendendo a historicidade das estruturas, possibilitem a atualização normativa, garantindo do mesmo pé a sua eficácia e permanência. Fecho aspas. As manifestações havidas, tanto no recurso extraordinário, sobre o mesmo tema, e até aqui externada nesta ação direta, somadas àquelas que produziram, portanto, em todos os documentos que foram juntados e os brilhantes pareceres que foram anexados a este processo, evidenciam que este Supremo Tribunal, como compreendo, interpretaram as normas constitucionais segundo a Constituição, extraindo-se solução para este caso, dotando a norma de máxima efetividade e em consonância com os princípios constitucionais que foram enfatizados, o da livre iniciativa, o da livre concorrência e, principalmente, o da das garantias de alguns direitos que foram enfatizados para aplicação com natureza extrafiscal da decisão tomada, tanto do lançamento dos tributos quanto da própria cassação de registro. Na espécie, parece-me alcançar este Supremo Tribunal a interpretação que equaliza os princípios da livre iniciativa econômica lícita, da livre concorrência, conciliando com a garantia do devido processo legal tributário e da inafastabilidade da jurisdição com o dever do contribuinte de cumprir suas obrigações tributárias. Embora a interpretação estrita dos preceitos normativos impugnados pudesse causar o desconforto de se estar validando instrumento de coação do contribuinte ao recolhimento do tributo ao cumprimento de obrigação tributária acessória, como expressamente prevista, o que poderia ser interpretado como sanção política, vedada no nosso sistema, a interpretação sugerida pelo ministro relator e que foi, por maioria, adotada por este plenário no julgamento do recurso extraordinário antes mencionado, tem o condão de, a um só tempo, proteger o contribuinte de atos desproporcionais e arbitrários do fisco, assegurando-lhe o respeito ao devido processo legal tributário, promover o livre exercício de sua atividade legal, lícita, sem prejudicar o equilíbrio concorrencial e sobrelevar a função extrafiscal de tributo incidente sobre a produção de cigarros em proteção especialmente à saúde pública. É singela a compreensão segundo a qual, ao contribuinte alegadamente inadimplente, é garantido o direito de insurgir-se contra a exigência tributária que repute indevida ou a aplicação de restrição administrativa que põe em risco o livre exercício de sua atividade comercial. Estou citando de Paulo de Barros Carvalho, pronunciamento sobre o resguardo do devido processo legal no direito tributário, aspas.
o postulado do devido processo legal que anima a composição de litígios promovida pelo Judiciário e que garante ampla liberdade às partes para exigir o teor de juridicidade e o fundamento de justiça das pretensões articuladas em juízo, se aplica com as somas de princípio capital também aos procedimentos administrativos e, entre eles, aos que ferem matéria tributária. O devido processo legal é instrumento básico para preservar direitos e assegurar garantias, tornando concreta a busca da tutela jurisdicional ou a manifestação derradeira do poder público, com problemas de cunho administrativo. Coinstribo nessa orientação que não se concebe, nos dias atuais, alguém ser apenado sem que lhe seja dado oferecer as razões que justifiquem ou expliquem seu comportamento. É princípio que mereceu referência aberta em nossa Carta Constitucional, consoante se vê do artigo 5º, inciso 55. Fecho aspas, cito o curso de Direito Tributário de Paulo de Barros Carvalho. As lições, assim, não infirmam, ao contrário, afirmam, deve o contribuinte e pode, sob o palio da liberdade de iniciativa, ter garantidos todos os seus direitos, mas não equivale a afirmar que ele possa adotar prática comercial ou empresarial dirigida à inadimplência contumaz e preordenada no pagamento de suas obrigações tributárias, valendo-se de infundadas impugnações administrativas ou judicial sobre a exigibilidade da exação, alcançando vantagem competitiva capaz de desequilibrar a concorrência e frustrar o atendimento à função extrafiscal do tributo, a saber, a intervenção estatal no domínio econômico para desestimular o consumo de produto que, embora lícito, seja considerado danoso à saúde e repercute em excessivos custos na manutenção das condições de prestação dos deveres do Estado brasileiro. Nessa linha de entendimento, estou citando lição, por exemplo, de José Afonso da Silva, sobre o respeito devido à liberdade de iniciativa, do bem-estar social e da livre concorrência, que devem se combinar para se ter a certeza de que há um uso e não um abuso das medidas adotadas pelo Estado. Assim, por tudo que examinado e como posto no brilhante voto do ministro Joaquim Barbosa, concluo que as condicionantes interpretativas por ele propostas são adequadas e suficientes para expurgar a pretensa incompatibilidade constitucional dos preceitos normativos impugnados e descaracterizar a medida como sanção política, desde que adotada a interpretação conforme. E, por isso, voto no sentido de acompanhar o ministro relator, julgando parcialmente procedente o pedido formulado na presente ação, para conferir aos dispositivos normativos impugnados interpretação conforme à Constituição da República, estabelecendo e adotando como a interpretação possível que o cancelamento pela autoridade fiscal do registro especial das empresas dedicadas à fabricação de cigarros há de atender aos critérios da razoabilidade e da proporcionalidade, para tanto e considerando-se tanto, quando seja precedido a) da análise do montante dos débitos tributários não quitados, b) do atendimento ao devido processo legal na aferição da exigibilidade das obrigações tributárias, c) do exame do cumprimento do devido processo legal para aplicação da sanção, e é como voto. Eu não disse, mas o ministro Edson Fachin não vota, por ter, neste caso, sucedido o ministro Joaquim Barbosa. E está impedido o ministro Dias Toffoli. Essa razão, também eu, presidente, também eu estou impedido nesse caso. Vossa Excelência, tem impedimento? Tem impedimento por ter atuado. Pois não. Ah, por ter atuado como advogado. Na verdade, recebi... Sim. Sem problema. Então, declino também, porque aqui não constava o impedimento de Vossa Excelência. E concedo a palavra ao ministro Alexandre de Moraes. Boa tarde, presidente, ministra Rosa, ministro, doutor Luciano. Presidente, eu vou resumir o meu voto para colocar algumas questões que entendo mais importantes. O que aqui está impugnado exatamente... É o inciso 2º, como Vossa Excelência disse, o parágrafo 5º do artigo 2º, as alterações feitas no Decreto-Lei 1593-77. E leio rapidamente,
O registro especial poderá ser cancelado a qualquer tempo pela autoridade concedente se, após sua concessão, ocorrer um dos seguintes fatos. Inciso segundo, não cumprimento de obrigação tributária principal ou acessória relativa a tributo ou contribuição administrada pela Secretaria da Receita Federal. E o parágrafo quinto, do ato que indeferido o pedido de registro especial, caberá recurso ao secretário da Receita Federal no prazo de 30 dias, contado da data em que o contribuinte tomar ciência do indeferimento, sendo definitiva a decisão na esfera administrativa. A partir disso, presidente, me parece que três são as questões principais e importantes. Se essas alterações e se a própria legislação referente a isso previu exatamente o que vem sendo discutido nesse Supremo Tribunal Federal, tanto nos recursos extraordinários quanto no voto do ministro relator, o ministro relator que antecedeu aqui, o Joaquim Barbosa, Vossa Excelência agora, se é uma sanção política, tão somente pelo não pagamento do tributo, é uma primeira importantíssima questão, se há um desrespeito nessa previsão ao devido processo legal, se seria realmente um cancelamento sumário, e se essa regulamentação fere ou feriu os parâmetros constitucionais que permitem, dentro desse poder normativo do Estado, uma regulamentação dessa atividade com base nos princípios da livre iniciativa e livre concorrência. Entendo, é importante trazer um dado que não estava no momento do voto do eminente ministro relator em 2010, uma vez que passou a constar a partir de 2012. Vossa Excelência se refere à Lei 2715. Exatamente. A Lei 12.000. Eu até lancei aqui, mas como ele é posterior ao início do julgamento, por isso não fiz a referência. Exatamente, a Lei é 12.715, que alterou o artigo 2º que nós estamos discutindo, e alterou, me parece, exatamente para explicitar na norma o que no voto do ministro se constou, ou as dúvidas, eventualmente, que constariam. E a partir de 2012, já com essa nova redação do artigo 2º, me parece que não há, a meu ver, nenhuma dúvida de que não é uma sanção política simplesmente para se obrigar ao pagamento do tributo, não há cancelamento sumário, não há respeito ao devido processo legal e não há, de forma desproporcional, ferindo a razoabilidade, uma normatização que desrespeite a livre iniciativa e livre concorrência. Por quê? Porque o artigo 2º, e antes já em relação a esse primeiro tópico, sanção política, mesmo antes da Lei 12.715, já me parece que não havia dúvida sobre tão somente ser uma lei destinada a exigir o pagamento dos tributos. O que prevê o artigo 2º são três hipóteses, nos seus três incisos, três hipóteses em que o registro especial concedido a essas empresas poderia ou poderá vir a ser cancelado. Três hipóteses que também não surgiram do nada. Três hipóteses que surgiram da prática, são hipóteses normativas a partir de uma constatação empírica do que esse mercado realmente realiza dentro das atividades ilícitas praticadas por esse mercado, ou obviamente por parte do mercado. Essas três atividades, duas na verdade ilícitas e uma meramente administrativa, foram colocadas como hipóteses possíveis de cancelamento do registro especial, exatamente para impedir que o mercado sofresse, o mercado e essas empresas pudessem, através dessas três hipóteses, pudessem fazer com que o mercado sofresse um abalo na livre concorrência. Quais são as hipóteses? Duas não discutidas na apresentação, mas que demonstram que
o artigo 2º nos seus três incisos não pretendeu simplesmente estabelecer um mecanismo específico e direto para os inadimplentes. Não, pretendeu regulamentar o mercado. O mercado, e todas as manifestações repetem, independentemente de qual lado, a mesma coisa, que é o mercado tolerado, porque nocivo à saúde, mas tolerado. Mas é um mercado legal, um mercado que é tolerado, não só, e apesar de ser nocivo à saúde, pelos empregos que gera, mas pelos tributos que possibilita o Estado arrecadar, e um mercado que, além do problema do contrabando, descaminho, que gera um prejuízo específico em relação a esse mercado de 31 bilhões por ano. O ano passado, o ano de 2017, fechou o prejuízo em 31 bilhões de arrecadação que o Estado poderia ter em relação ao descaminho e contrabando de cigarros. 99,100% vem diretamente do Paraguai. Há uma pesquisa que é pública, que a produção de cigarros no Paraguai, se for dividido pela população, toda a população, inclusive recém-nascidos, daria mais ou menos 2 maços de cigarro por pessoa por dia. Exatamente, a produção acaba sendo consumida pelo Brasil, em contrabando, descaminho que já afeta o mercado. E outras três condutas afetam o mercado: desatendimento dos requisitos, que é o inciso primeiro, prática de conluio, fraude e crimes, e essa terceira, não cumprimento de obrigação tributária principal ou acessória. São três as hipóteses. Uma delas impugnada afeta o mercado, porque, obviamente, uma empresa que reiteradamente descumpre as suas obrigações tributárias, ela acaba fornecendo seus produtos mais barato e acaba, a partir de uma atividade ilícita, que é a sonegação fiscal, acaba também prejudicando a livre concorrência entre os demais. Então, a sanção aqui não me parece uma sanção criada tão somente para cobrar a tributação, mas uma sanção que vale para três hipóteses, e são as três hipóteses que claramente afetam a livre concorrência no mercado. Então, estaria dentro aqui dos parâmetros, ao meu ver, de constitucionalidade da regulamentação que tem o poder público, o poder normativo, para regulamentar a livre iniciativa e a livre concorrência. Agora, haveria possibilidade de uma empresa, ao não pagar os seus tributos, imediatamente, sumariamente, como é alegado, sumariamente ela ter as suas atividades suspensas, canceladas, como diz aqui o registro especial, cancelado, de forma sumária, recorre para o secretário da Receita Federal, sem efeito suspensivo, que tem 30 dias para decidir, e nesse prazo, obviamente, se assim fosse a leitura tão somente da legislação, obviamente, nós teríamos a perda de propriedade sem o devido processo legal, que é expressamente vedado pelo artigo 5º, inciso 54. Mas não é isso que ocorre. Aqui há, e já se podia interpretar, como interpretou o eminente ministro relator, e agora a Vossa Excelência, antes da alteração legislativa da 12.715, com a alteração da lei se explicitou mais, aqui há o devido processo legal, aqui se garante ampla defesa em dois momentos sucessivos. Primeiro, a necessidade da Receita, pelo procedimento administrativo fiscal, de se constituir a dívida tributária, e há todo um procedimento onde se garante a ampla defesa, onde se garante o contraditório e onde o contribuinte, não só aqui como em qualquer ramo de tributação, de atividade, qualquer tributação, o contribuinte pode a qualquer momento ir até o Poder Judiciário.
Então, há toda uma possibilidade de defesa ao devido processo legal, com amplo acesso, obviamente, ao Poder Judiciário. Depois desse primeiro momento, constituído o débito tributário, a partir do parágrafo 1º, a nova redação, parágrafo 1º do artigo 2º da Lei 12.715, expressamente diz a lei que, para fins de aplicação do disposto no inciso 2º do caput, ou seja, para fins de cancelamento do registro especial, na hipótese do não cumprimento de obrigação tributária principal ou acessória, deverão ser consideradas as seguintes práticas reiteradas por parte da pessoa jurídica detentora do registro especial. Ou seja, já se exige aqui uma reiteração da conduta, uma conduta ilícita de não recolhimento de tributos. Aqui, obviamente, a consideração da reiteração, a reiteração da constituição de créditos tributários por parte da União ou de débitos do contribuinte, cada um sendo realizado dentro de um procedimento administrativo fiscal. E essa reiteração vem a partir aí regulamentada em 3 incisos. Mas mais importante ainda, a empresa será intimada a regularizar sua situação fiscal ou apresentar os esclarecimentos e provas cabíveis no prazo de 10 dias. Mesmo depois de vários procedimentos administrativos fiscais no âmbito da Receita, constituindo os débitos fiscais, essa reiteração, antes de possibilitar o cancelamento do registro especial, exige ainda, nos termos agora do parágrafo, desde 2012, do parágrafo 2º do artigo 2º, exige a intimação ou para regularizar a situação ou para apresentar esclarecimentos e provas cabíveis no prazo de 10 dias. Ou seja, há no parágrafo 2º, há no parágrafo 3º, a autoridade concedente decidirá sobre a procedência dos esclarecimentos a todo um devido processo legal, que, volto a insistir, não impede a qualquer momento, se houver desrespeito, que o contribuinte busque o Poder Judiciário. Em outras palavras, só haverá a possibilidade da perda, do cancelamento do registro especial, se após toda a constituição do débito tributário, ainda houver um novo procedimento específico para esse cancelamento, onde a legislação permite não só que o contribuinte, se eventualmente entender que não tem direito, já quite o seu débito ou preste esclarecimentos e solicite provas cabíveis. Não há, a meu ver aqui, nenhum desrespeito ao devido processo legal. Há o procedimento, como eu disse, para 3 hipóteses que empiricamente se verificou, levam ao desequilíbrio do mercado. Basta ver, e a Procuradoria da Fazenda juntou aos autos, basta ver que em 2018, até agosto desse ano, de 2018, há débitos de fabricantes de cigarro no montante de 21 bilhões de reais. Então, obviamente, há algo errado no regular cumprimento da legislação, seja tributária, seja administrativa, para se manter com o direito do registro especial. Presidente, em virtude disso, não me parece aqui, e obviamente o voto dado pelo ministro relator foi anterior à lei, esses dispositivos que foram alterados nem chegaram a ser impugnados mesmo antes, mas o artigo 2º, o inciso 2º do artigo 2º e o parágrafo 5º devem ser interpretados, obviamente, dentro de todo o artigo 2º, da redação atual do artigo 2º, que garante toda a possibilidade de processo legal, garante a possibilidade de defesa, não
ao meu ver, não corresponde a um confisco, ao confisco da própria propriedade, ao impedir a continuidade de seus serviços, porque aqui somente se houver a reiteração dessa conduta, não é possível também que se permita, como vem ocorrendo há décadas, a reiteração dessa ausência de contribuição. Inclusive, citei no início que uma das alegações de todos é para permitir a continuidade que algo é considerado nocivo à saúde pública, é exatamente a tributação, uma tributação diferenciada, onde os recursos gerados por essa tributação revertem a toda a população. Olha, nós ficamos com bônus e não com ônus. Ficamos com o bônus de possibilitar, de regulamentar, de autorizar, de permitir uma atividade nociva e de não cobrar os tributos, de continuar permitindo a autorização especial, a licença especial para atuar sem que pague os tributos. Olha, garantido tudo isso que a legislação expressamente agora garante, não me parece que haja nenhum ferimento a nenhum princípio ou norma constitucional. Salvo, e aí é a única discordância minha, e eu vou divergir do voto de Vossa Excelência, que acompanhou o ministro relator, porque entendo que não há necessidade dessa regulamentação, também não prejudica, porque é uma própria interpretação, não há, em virtude da Lei 12.715, porque o inciso 2º e o parágrafo 5º do artigo 2º não podem mais ser aplicados se não se aplicar tudo que veio em 2012, que garante todo o devido processo legal. Mas, especificamente, em relação ao trecho do voto do eminente ministro relator, que diz respeito ao montante de tributos para possibilitar a aplicação da norma, e pego aqui o montante. Eu me lembro, ministro, e revi quando fiz o voto, já tem algum tempo, o montante no sentido de ter a proporcionalidade do que se cobrava para que a empresa, não independente da cassação, que fosse então elevado, que ela fosse inviabilizada. Por então, isso é que ele fez referência a este montante. Não era um montante no sentido mais de garantir. Ele enfatizava muito a razoabilidade e a proporcionalidade. Por exatamente. Isso a referência. Aqui, agora, tinha apagado a tela, as folhas 22 do voto do ministro relator, relevância do valor dos créditos tributários em aberto, cujo não pagamento implica a restrição no funcionamento da empresa. Também aqui não posso concordar 100% com essa alegação, porque isso acaba beneficiando exatamente as empresas que reiteradamente não recolhem os tributos. Aquela empresa que dá 9, 6, 7, 8, 9, 10 anos sem recolher, então a ela não se aplica a lei, porque obviamente somados todos os tributos, o valor, o montante é exagerado. Mas ela, a própria empresa, se colocou nessa situação. Então, eu, presidente, somente em relação ao parágrafo 5º, somente em relação ao parágrafo 5º, que é impugnado e não houve alteração pela Lei 12.715, que diz que do ato que cancelar o registro caberá recurso ao secretário da Receita Federal sem efeito suspensivo dentro de 30 dias contados à data de sua publicação, somente em relação a isso me parece que a gravidade da sanção realmente aqui não permite que eventualmente o contribuinte, a empresa, os empregos que a empresa gera, fiquem a esperar uma decisão do secretário da Receita Federal sem efeito suspensivo para toda a empresa. Ele leva um ano, dois anos, quebra a empresa para depois eventualmente ele decidir de maneira contrária. Então, eu aqui declaro a nulidade parcial do parágrafo 5º com redução de texto, retirando somente o efeito, sem efeito suspensivo. Ou seja, então, Vossa Excelência julga parcialmente procedente declaração. Entendo constitucional o inciso 2º, exatamente porque se garante todo devido processo legal
a partir da Lei 2.715 e parcialmente procedente em relação ao parágrafo 5º do artigo 2º, declaração parcial de nulidade com redução de texto, retido o sem efeito suspensivo, ou seja, há possibilidade de recurso ao secretário da Receita Federal, enquanto ele não julgar, a empresa continua funcionando. Se a situação é grave, se a situação é patente, se a empresa reiteradamente vem fazendo, o secretário que julgue é rapidamente. É assim que voto, senhor presidente. Ministro, ministro Alexandre, apenas um esclarecimento. O afastamento da eficácia suspensiva decorreu da lei nova? Não. Não, está no texto. Não. Está no texto, no texto. Impugnado. Impugnado fala sem efeito suspensivo. Eu afasto somente isso. Perdão, porque no parecer a transcrição do decreto-lei 1593 de 77, que foi alterado pela lei 9.822 de 99, né? E o preceito, pelo que eu percebi, versa o efeito suspensivo. Parágrafo único, do ato que determinar o cancelamento a que se refere este artigo, caberá recurso ao ministro da Fazenda, vírgula, com efeito suspensivo. Por isso é que eu não fiz referência. Foi a lei nova que então afastou esse efeito suspensivo? O efeito suspensivo está previsto, tanto que nós não consideramos que havia o devido processo administrativo. Eu não tenho a lei nova. Sem efeito suspensivo. Não, então deve ter sido a lei nova, porque a redação anterior prevê expressamente a eficácia suspensiva. Houve a impugnação expressa do parágrafo 5º, do parágrafo 5º, introduzido, alterado pela medida provisória 2158 de 35 de 2001. E essa alteração é que especificou então, sem nova, efeito suspensivo. Não, lá de 2001, já impugnado. Foi. E por isso foi impugnado. Foi impugnado na inicial? Por isso foi impugnado. De 2001 foi impugnado. Eu afasto essa questão. Porque nós, inclusive, tanto no voto do ministro Joaquim, e que eu acompanhei, ele é taxativo no sentido de que o devido processo administrativo está garantido. Se não tivesse efeito suspensivo, pudesse fazer a cassação sumária, aí teria a sanção. Mas eu considerei como, exatamente como o ministro Joaquim lançou, ou seja, tendo efeito suspensivo e garantido o devido processo administrativo. Estou procurando exatamente essa parte. Presidente, esse é um ponto importante a ser esclarecido. Essencial. Eu já me pronunciei várias vezes neste feito e não vou adiantar meu voto, mas parece-me que a discordância de Vossa Excelência com o eminente ministro Alexandre de Moraes é no sentido exatamente de que o ministro Alexandre de Moraes entende que foi inserido na lei um novo dispositivo que não confere efeito suspensivo e Vossa Excelência, acompanhando o ministro Joaquim Barbosa, entende que o devido processo administrativo, exatamente porque há efeito suspensivo, está devidamente atendido. Até porque, ministro, eu leio que o que foi impugnado, que era exatamente o artigo 2º, tem um parágrafo único na dicção originária, do ato que determinar o cancelamento a que se refere esse artigo, caberá recurso ao ministro da Fazenda, com efeito suspensivo dentro do prazo de 30 dias. Então, a superveniência das leis, a lei 9.822, portanto, e a medida provisória, e Vossa Excelência não tem esse norma, dispositivo, por isso nós norma. Analisamos. E nós começamos esse julgamento quando nem havia essa norma. Essa norma é de 2012. E a norma que decorreu da medida provisória versa sobre o Instituto Diverso, não versa sobre o cancelamento do registro especial, mas versa sobre o indeferimento em caso do de registro. Por isso, ministro Lewandowski, é que eu, ao fazer o voto, claro, lá sim, atrás, sim, também não fiz referência a esta lei. Dei notícia dela, porque ela vem exatamente dentro do que o ministro Joaquim Barbosa tinha sinalizado no seu voto.
para se dar para se considerar isto mediante interpretação conforme, haveria de se garantir o devido processo administrativo, garantir o direito de defesa e verificar a proporcionalidade, a razoabilidade, ou seja, a outra, esta nova norma de 2012, a 2765-715, seria até suficiente. Acontece que esse julgamento já tinha começado, havia atos praticados, havia um recurso extraordinário e precisava de continuar. E quando eu lancei, essa razão. Não, ministro Lewandowski, para esclarecer, a minha divergência única em relação aos votos já proferidos é que, em virtude da lei 12.715, não há mais necessidade do Supremo Tribunal Federal declarar parcialmente inconstitucional ou constitucional, exigindo que a lei agora já consta. Essa é a nossa divergência. Não é nem divergência. Aqui é uma explicação, ministro, desculpa. Quando eu lancei quando eu pedi vista e dei o voto, esse julgamento começou em 2010, primeiro, nem havia lei. Segundo, eu fiz o voto sem considerar, porque ela não tinha sido sequer objeto de questionamento. Eu não, nem poderia trazer como perda de objeto, porque se chegássemos à conclusão que mesmo se havendo o que o ministro Joaquim propunha, que foi em 2012, acolhido pela lei, nós tínhamos situações pretéritas, nós não interrompemos o julgamento. E eu não fiz análise da nova legislação, porque ela não foi objeto de impugnação. Exato, entendeu? Mas então, assim, não é que seria desnecessário o Supremo parar o julgamento no meio. Lógico, exatamente por isso que iniciei dizendo que não é possível interpretar o inciso 2º e o parágrafo 5º hoje, a partir de hoje, sem a análise do artigo 2º inteiro da lei. E o artigo 2º hoje, ele prevê toda a possibilidade de ampla defesa. O que houve alteração pela lei 12.715, e essa parte eu declaro inconstitucional, é que estabeleceu no parágrafo 5º, sem efeito suspensivo. Esse sem efeito suspensivo é inconstitucional, ao meu ver, por isso que declaro parcialmente com redução de texto, que dentro do devido processo legal aqui, uma sanção tão grave deve permitir o efeito suspensivo. Aí o que nós tínhamos e temos e votamos foi exatamente... O decreto previa o efeito suspensivo. Decreto 15.77 previa com efeito suspensivo. E a lei 12.000 não alterou em relação a isso. Então, em relação a isso, me parece, ela complementou o devido processo legal, só que isso ela não alterou. Então, nisso falhou. Então, isso, a meu ver, é inconstitucional. Mas sem efeito suspensivo. Estou passando para Vossa Excelência, ministro. Mas nós podemos examinar esse fato com essa lei superveniente não impugnada? Não impugnada nem... Mas ela não mudou o parágrafo 5º. O parágrafo 5º... Que está na inicial é com efeito suspensivo. Com efeito suspensivo. O que está na inicial é a mesma norma que agora até o vice-procurador... O que está na inicial não falava nada. Isso. Não falava nada, então interpretação com efeito suspensivo, não. A lei, ao alterar a lei 12.715, ela estabeleceu outros dispositivos no artigo 2º, prevendo ampla defesa devido ao processo legal, e por isso que eu entendo que não há necessidade dessa complementação. Mas ela alterou o parágrafo 5º. No parágrafo 5º, ela colocou sem efeito suspensivo. Olha, então, apesar de não ter sido aditado aqui, mas faz parte do devido processo legal. Por arrastamento, então, eu declaro parcialmente inconstitucional aqui o sem efeito suspensivo. Deu com uma mão e tirou com a outra, a lei 12.715. Deu com uma mão o devido processo, ampla defesa, contraditório, só até a decisão. O recurso não haveria efeito suspensivo. Aqui me informam que a medida provisória é que retirou o efeito suspensivo. Então, é esta a alteração, é que o decreto-lei previu o efeito suspensivo, que foi retirado. O meu texto tem agora... Então, foi retirado pelo decreto,
pela medida provisória 2158 de 2001, e aí é esta retirada que Vossa Excelência agora, que é uma das normas impugnadas, que teria realmente esta previsão. Presidente, então eu reformulo o final, porque realmente agora na internet o texto último retirou, mas não fala nada, nem com efeito suspensivo, nem sem efeito. Então, eu só verto aqui, ao invés de reduzir o texto, dou a interpretação conforme que o parágrafo 5º deve ser interpretado no sentido do efeito suspensivo. E como todos os recursos, mais ainda com esse gravando, terá efeito suspensivo. Eu também. Mas quem julgar improcedente vai deixar o efeito suspensivo. Apenas dizer que, como todo devido processo legal é uma garantia para a continuidade da empresa, ela tem que ter efeito suspensivo. Que o decreto prevê que era objeto. O decreto inicialmente prevê. Era objeto. Sim, apenas para, na interpretação conforme, acrescentar as hipóteses que o ministro Joaquim Barbosa já tinha esse esclarecimento. Agora, só um detalhe, presidente, é que essa matéria diz respeito ao setor tabagista, né? Sim, porque se ficar em aberto. Não, ao setor tabagista. Essa norma é o registro especial para essas empresas tabagistas. Isso foi muito discutido, tanto neste caso quanto no recurso extraordinário, princípios como o da livre concorrência, porque eles podem pagar menos e juntar, eles inclusive compravam, me lembro bem do ministro Joaquim Barbosa ter explicitado, compravam títulos podres para depois acumular débitos e depois pagavam esses débitos com esses títulos, e aí a livre concorrência estava comprometida, sem contar, como lembrou bem o ministro Alexandre de Moraes, a entrada de cigarros. É, falsificados. Então, é uma situação realmente especial. Mas, então, com esse acréscimo, ministro Alexandre, Vossa Excelência vota no sentido de julgar parcialmente procedente para dar a interpretação conforme, introduzindo, além daquela para a garantia da razoabilidade, também a... Não, presidente. Não. Eu entendo constitucional o inciso segundo, porque a nova legislação previu a ampla defesa, entendo constitucional, eu só, em relação ao parágrafo 5º, eu não acompanho o voto do eminente relator, só em relação ao parágrafo 5º eu dou a interpretação conforme da necessidade do efeito suspensivo, porque como foi e voltou, apesar da regra ser o efeito suspensivo... Não, então Vossa Excelência está divergindo... Divergindo. ...para declarar inconstitucional a expressão sem efeito suspensivo... Não, a expressão porque eu não sei foi retirada qual... agora. Foi, não existe. Não existe. Não existe. Mas para dar a interpretação conforme, apesar, pode até ser desnecessário, mas com a receita nunca se sabe, que eu interpreto isso, que as alterações realizadas não necessitam de uma complementação do Supremo, porque se deu o devido processo legal, desde que se interprete que o parágrafo 5º tem efeito suspensivo. Só isso. Então, Vossa Excelência diverge para julgar parcialmente procedente, porém, no outro sentido, no sentido de que os recursos administrativos terão efeito suspensivo. Eu acho que ele julga em menor extensão, na verdade. Não, é porque ele julga com base na Lei 12.715, e nós, o ministro Joaquim Barbosa e eu, votamos só sobre as normas impugnadas. É porque hoje... Este eu faço. Está garantido o devido processo legal pela lei. Sim, mas está garantido mas nos termos do voto do ministro relator, que votou, como eu votei, considerando apenas o que era objeto do questionamento e não a lei superveniente. É esta a diferença só de enfoque. Ministra Rosa Weber. Senhora presidente, eu fiz o exame à luz daquela imagem cristalizada no momento em que o eminente relator emitiu o voto. Também eu. Como Vossa Excelência acaba de fazer. E nesta linha, eu acompanho o eminente relator e Vossa Excelência. E por que eu faço? Porque mantenho o entendimento que adotei ao julgamento, né, do tema similar, que diz com...
e aí a divergência que se estabeleceu no recurso extraordinário 550.769. Perdão, não recurso extraordinário. Recurso extraordinário mesmo. Que tal como também da relatoria do ministro Joaquim Barbosa, em que à época integrei a corrente majoritária, aderindo ao voto do relator, ao lado dos ministros Ricardo Lewandowski, Teori Zavascki, Luiz Fux e Dias Toffoli, a compreensão de que constitucional aqueles preceitos ali impugnados, porque não consagravam, renovando meus pedidos de vênia, os ministros Celso de Mello, Gilmar Mendes e Marco Aurélio, que na época declaravam a sua inconstitucionalidade. Sim. Eu reputei que não havia, né, com todo o respeito, uma imputação de sanção política, né, sanção política vedada pela jurisprudência da corte, e acompanhei o relator. Nesta linha de raciocínio, estou também acompanhando aqui o relator e Vossa Excelência, dando interpretação conforme a quê? Ao artigo 2º e inciso 2, no sentido de que eles são constitucionais. Vou ler exatamente, senhora presidente, para dar interpretação conforme ao texto impugnado, de modo que a cassação do registro especial seja considerada constitucional se, simultaneamente, estiverem presentes os seguintes condicionamentos: observar o vulto dos créditos tributários devidos, respeitar o devido processo legal de controle da validade da imposição da restrição, ou seja, da penalidade, e respeitar o devido processo legal do controle da validade dos créditos tributários na forma como declinada na fundamentação exposta. Eu estou transcrevendo na íntegra o voto do eminente relator, que foi acompanhado por Vossa Excelência. Ouvi com toda atenção a divergência aberta pelo ministro Alexandre de Moraes, na medida em que ele está a se valer das alterações que foram introduzidas pela lei de 2012 e que essa já teria feito a devida adequação. Se o tribunal entender de apreciar, considerados esses novos dispositivos, o que eu, com todo respeito, não me parece, com todo respeito, mais adequado, eu acompanharia, porque as normas previstas parecem sim que já levam à observância do devido processo administrativo. Então, não haveria necessidade do devido processo legal, contraditório, enfim, não haveria necessidade dessas condicionantes, porque de fato ficou uma. Mas eu fiquei com essa dificuldade da minha análise ter se fazer à luz da questão tal como posta pelo relator no início do julgamento. Que foi o objeto da ação. E especificamente. A ação considerava aquele momento e só analisou aquilo que foi impugnado. Sim, é porque aqui é a DI, né? De qualquer sorte, com relação ao parágrafo 5º, na minha compreensão, ele não sofreu qualquer alteração, continua não prevendo. Na redação original, ele não previa o efeito suspensivo. E continua a não prever, porque o parágrafo 5º do artigo 2º do Decreto-Lei 1593 de 97, na redação da medida provisória 2158, na sua 35ª edição de 2001, não foi alterado de modo superveniente. É o dado que eu tenho, inclusive, abrindo aqui o site, o link do Planalto, eu estou com o parágrafo 5º, nesses termos. Mas, enfim. Não teria nenhuma dificuldade. Penso que a ponderação do ministro Alexandre de Moraes é extremamente pertinente, na medida que a sanção é forte e o efeito suspensivo seria, no meu entendimento, até absolutamente cabível e adequado, considerando, inclusive, a posição da corrente, à época, minoritária, no sentido da própria inconstitucionalidade, né? Pois não. Então, eu voto acompanhando com essas ressalvas o eminente relator. Pois não, agradeço a Vossa Excelência, ministro Luiz Fux. Senhor presidente, igreja, corte, luz, representante do Ministério Público, senhores advogados, estudantes presentes. Senhor presidente, num regime empresarial de livre iniciativa, a parte que se vale de produtos falsificados e que não paga tributos,
acaba gerando no mercado, evidentemente, que uma concorrência desleal. Eu me recordo também, a ministra Rosa agora mencionou, o recurso ordinário 550.769, e naquela oportunidade eu até narrei um fato da minha experiência pessoal, de que a Shell, onde foi o meu primeiro emprego, estaria se despedindo naquela oportunidade do Brasil, porque ela estava concorrendo com empresas petrolíferas e com outras bandeiras que vendiam gasolina falsificada e não pagavam tributos. Então, ela levava uma severa desvantagem e estava se despedindo aqui no Brasil. E aí, então, naquela oportunidade, eu invoquei o fato de que a Emenda Constitucional 42, de 2003, ela trouxe uma linha no artigo 146 exatamente para coibir esses abusos. E qual era a linha? A linha A. O artigo 146 passou a se dispor depois da Emenda 42. Lei complementar poderá estabelecer critérios especiais de tributação com o objetivo de prevenir desequilíbrios da concorrência, que é exatamente o caso específico de cigarros falsificados e débitos de bilhões de reais, enquanto que as outras empresas pagam corretamente os seus tributos. Por outro lado, eu também assentei e reitero agora que não há uma previsão, essa previsão legal, ela não se destina ao aumento de arrecadação tributária, mas à criação de um ambiente saudável de concorrência, em que o comportamento do bom contribuinte seja premiado, impedindo a atuação de sonegadores de mercado tão competitivo como só esse é o mercado fumo. E aqui, então, tratando da livre iniciativa, eu disse que a meta é criar esse ambiente, expurgando esses players da concorrência. E o princípio da livre concorrência também é um princípio de estatura constitucional e deve ser protegido. E aqui eu cito o princípio germânico da concordância, e se a pronúncia estiver errada, o ministro Lewandowski ou o ministro Gilmar pode me corrigir, é o princípio da praktische Konkordanz, que exatamente numa situação como essa exige que se obtenha uma solução ótima à luz dos princípios em colidência. E eu também acrescentei e reitero aqui, que é exatamente a mesma hipótese, que essa medida do cancelamento, ela não compromete o núcleo essencial do direito à livre iniciativa. O cancelamento do registro não impede de modo definitivo a atividade econômica que poderá ser estabelecida desde que cumpridas as exigências legais. Além disso, a liberdade de iniciativa, quando exercida de forma abusiva, deixa de merecer a tutela do ordenamento jurídico. Também eu destaco, como fez o ministro Alexandre, as fases antecedentes desse cancelamento que comprovam o cumprimento do devido processo legal, sem prejuízo do princípio da inafastabilidade, que permite sempre o acesso do fabricante de cigarros ao poder judiciário. A única questão que realmente, as duas únicas questões que eu pontuei, a primeira delas é que o acordo ficasse bem restrito ao mercado tabagista, porque o parágrafo 6º dessa lei que alterou o decreto, ele permite a extensão de tudo quanto aqui está disposto para outros setores. Então, é importante extingir-se ao mercado tabagista. E, em segundo lugar, talvez essa seja uma questão processual, mas que eu já tive a oportunidade de ver que a Corte é bastante rigorosa quanto a isso, é que na ação de inconstitucionalidade nós temos também uma petição inicial. E a petição inicial, ela deve indicar o dispositivo de lei ou o ato normativo impugnado. Então, eu não vejo como se possa, ultra petita, até por de necessidade, alcançar uma lei superveniente. Seria até prático, mas se é prático, prático é julgar precedente, porque continua o efeito suspensivo. Então, não haveria necessidade de se violar o artigo 3º, inciso 1º, da lei 9.868, que reclama a exigência sob pena de inépcia da indicação do dispositivo. Estamos alcançando um dispositivo que não foi indicado. Estamos julgando o procedente para declarar que é constitucional
concedesse o efeito suspensivo do procedimento administrativo. Então, eu ouvi o voto de Vossa Excelência, que acompanhou o relator. Acompanhou o relator. Eu também acompanho o voto do relator e de Vossa Excelência. Presidente, ministro Fux, permite só uma consideração. Claro. Não há aqui, com devida vênia, nenhum julgamento extra petita, ultra petita. A inicial impugnou dois tópicos, inciso 2º e parágrafo 5º do artigo 2º. E toda a argumentação foi no sentido que o artigo 2º, como um todo, não permitia o devido processo legal. Veja, a impugnação foi específica, mas porque, obviamente, não haveriam de impugnar se a redação já fosse a atual. Mas toda a interpretação, toda a fundamentação foi o artigo 2º não garante ampla defesa, não garante aqui é confisco, aqui é isso aqui. Hoje, o que eu analisei é o inciso 2º e o parágrafo 5º. Agora, o inciso 2º e o parágrafo 5º, eles não vivem sozinhos. Hoje, a leitura do parágrafo 2º claramente garante ao inciso 2º a ampla defesa. Então, não é ultra petita. Simplesmente, os argumentos que foram utilizados e que levariam, ao meu ver, à conclusão da necessidade de uma implementação aqui positiva do Supremo Tribunal Federal prevendo o devido processo legal, pela fundamentação, hoje não há necessidade. Não significa que se alterou a impugnação. Só que hoje, quando se lê o inciso 2º e o parágrafo 5º, salvo o efeito suspensivo, o resto todo já é garantido. Então, só esse esclarecimento. Mas o decreto previa o efeito suspensivo. Sim, então por isso que eu retiro. Não, o decreto... Não. Hoje, como a ministra Rosa lembrou, continua falando sem efeito suspensivo. Precisa retirar. Eu retiro isso. Foi alterado pela medida provisória de 2001. Exato. Então, é a única mácula, a meu ver, que sobrou. Por isso que eu retiro essa mácula. Mas no momento da propositura da ação... Já previa essa mácula. Sem efeito suspensivo. A norma originária previa com efeito suspensivo. Sobreveio a medida provisória. Em 2001? Em 2001. Previa sem efeito suspensivo. O ministro relator considerou que não havia sanção política desde que se interpretasse no sentido de garantir o devido processo legal. Está garantido que se considerasse o valor tributário para efeito de proporcionalidade e ainda ele fala em terceira exigência. E ele não fala, até porque talvez seja isso e essa seja a grande diferença. Também para mim não teria nenhum problema se houvesse o acréscimo até de... Eu mantenho o meu acompanhamento nos termos do voto do relator. O que o ministro Alexandre chama atenção, da parte que ele julga que ainda teria pertinência julgar, dar interpretação conforme, é que para ele o que fica remanescente e que não seria do devido processo legislativo, seria a previsão de não se dotar de efeito suspensivo a decisão do secretário da Fazenda. Afirma Sua Excelência, que para ele é desnecessário, uma vez que o que estava previsto pelo ministro Joaquim no seu voto, que eu acompanhei... Hoje é lei. Essa lei é superveniente, mas aquele parágrafo 5º, alterado pela medida provisória, que não previa o devido processo legislativo, que é o que nós estamos... o devido processo legal tributário, que nós estamos considerando que tem de ter, e, portanto, para nós, não tem problema o efeito específico, a expressão sem efeito suspensivo, porque é próprio do devido processo o direito a recursos e o direito, inclusive, a não ter a cassação sumária do registro. Essa é a diferença da nossa, posição. Eu, em se tratando da receita de bens, eu acho que é importante, e esse é o meu voto, retirar. Excluir expressamente né, a declaração parcial com redução de texto, retirar esse efeito suspensivo. Eu não teria nenhuma dificuldade até de reajustar meu ponto para acrescentar, mas eu mantenho o voto no mais pela singela circunstância de que o que foi examinado aqui foi examinado sem a lei 2.715. Mas não tenho nenhuma dificuldade também em acrescentar, se for para maior garantia do contribuinte, que
se dê efeito suspensivo. Não examinei desse jeito, até porque o devido processo legislativo prevê, nos termos da Constituição, o devido processo é com todos os recursos a ela inerentes e com a eficácia própria de todos os recursos. Mas escolho o voto. Senhora Presidente, só para concluir. Essa aqui é uma medida adotada pela administração fazendária, que é uma medida absolutamente excepcional. No STJ eu tive a ocasião de julgar um caso de uma empresa de cigarros que queria um benefício fiscal em relação aos aviões que ela mantinha no seu ativo para fins exatamente de exercer atividade ilegal. Evidentemente que nós não conferíamos esse benefício. Aqui é uma medida extrema, uma situação muito extrema. São bilhões de reais de débito, são cigarros falsificados, e se o legislador entendeu, aqui o executivo, depois o legislador, entenderam que a medida tinha de ser severa dessa forma, é porque eles têm uma expertise melhor do que a nossa para saber se um efeito suspensivo não posterga, sobremodo, uma atividade ilícita. O ministro Ricardo Lewandowski, que é o pedivista no recurso extraordinário, e eu estudei bem o voto dele quando fui fazer, fala em macrodelinquência. Então, tal a gravidade do dado, quer dizer, não interfere no que foi aqui dito sobre eu a necessidade tenho do devido processo legal. Tem que ser obedecida toda sorte, a opção do executivo decreto, do legislativo, e eu vou votar com o relator sem nenhuma crença. Quer dizer, o relator votou, desculpe, depois não, de tanta... Favor, eu tenho a impressão, na verdade, eu estaria inclinado, senhor presidente, a votar pela improcedência. Como eu voto? Pela improcedência. Porque eu entendo que realmente a atividade da indústria tabagista é uma atividade sui generis, sujeita a restrições próprias relativas à sua atividade. E ela tem um registro especial de funcionamento, exatamente por suas características, e a cassação desse registro, à luz da legislação impugnada nesta ação direta de inconstitucionalidade, me parece, esses requisitos, me parece atender plenamente ao devido processo legal. Vossa Excelência fez exatamente a ênfase naquele recurso extraordinário no voto vista de Vossa Excelência. Até, como Vossa Excelência já adiantou, até para poupar o tempo dos eminentes pares, eu não vou adentrar nas minudências do longo voto que trago. Mas, interessantemente, então, o procedimento organizado pela legislação, o artigo 2º, parágrafo 1º a 5º do decreto 1593, com a redação que lhe deu a lei 9.822 e a medida provisória 2.158, ela estabelece uma série de passos que, a meu ver, atendem, sim, o devido processo legal e ampla defesa. Então, o secretário da Receita Federal, diz o parágrafo 1º, poderá estabelecer a periodicidade e a forma de comprovação do pagamento dos tributos e contribuições devidas, mediante a instituição de obrigação acessória destinada ao controle da produção e importação, circulação de produtos, etc. Na ocorrência das hipóteses mencionadas nos incisos 1 a 2 do caput desse artigo, ou seja, o não recolhimento dos tributos, a empresa será intimada a regularizar sua situação fiscal ou apresentar os conhecimentos e provas cabíveis no prazo de 10 dias. A autoridade concedente, então, concedendo o registro, decidirá sobre a procedência dos esclarecimentos e das provas apresentadas, expedindo o ato declaratório, cancelando o registro especial no caso de improcedência ou falta de regularização da situação fiscal, dando ciência dessa decisão à empresa. E assim vai, senhor presidente. E aí, do ato que cancelar o registro especial, caberá recurso ao secretário da Receita Federal sem efeito suspensivo, dentro do prazo de 30 dias contado da data de sua publicação, sendo definitiva a decisão na esfera administrativa. Então, senhor presidente, eu entendo que a indústria tabagista pode sim submeter-se a um regime especial, pode sim ter o seu registro cassado nas hipóteses em que a legislação aplicável especifica. Mas aí também, senhor presidente, e consta do documento que Vossa Excelência nos fez a gentileza de
agora entregar, eu vejo que houve uma alteração feita pela medida provisória 2158, que realmente retira esse efeito suspensivo. Então, nesse sentido, julgando improcedente a ação, mas eu incluiria agora essa preocupação, e Vossa Excelência parece estar disposta também a fazer, senhor presidente, incluir essa sugestão do ministro Alexandre Moraes, só que realmente eu vou manter o meu voto acompanhando o relator. Eu vou manter o meu voto acompanhando o relator, mas eu reajusto para incluir expressamente a parte da inconstitucionalidade dessa parte. Isso. Diferente do voto do ministro Alexandre. Repito, e apenas parafraseando, o ministro Alexandre julga parcialmente procedente exclusivamente para declarar a inconstitucionalidade da expressão sem efeito suspensivo. No mais, ele considera desnecessário todos os outros, a interpretação conforme. Vossa Excelência julga parcialmente procedente apenas excluir... essa expressão sem efeito suspensivo. Mas por considerar válida as demais, diferente do ministro. Exatamente. Não, eu tenho a impressão que o ministro Alexandre reajustou, entende que o procedimento impugnado não fere o devido processo legal nem a ampla defesa. Apenas essa expressão sem efeito suspensivo. Exatamente. É o meu entendimento. Eu julgaria improcedente se não houvesse essa previsão sem efeito suspensivo, como há. Julgo parcialmente procedente exclusivamente para declarar a inconstitucionalidade. Isso é que eu estou julgando parcialmente procedente apenas nesse tópico, entendendo que a legislação impugnada satisfaz, sim, o devido processo legal e ampla defesa. Data vênia. Pois não. Agradeço a Vossa Excelência. Suspendo a sessão pelo período regimental. Na volta, então, iniciaremos com o voto do ministro Gilmar Mendes. Para a segunda parte da sessão de hoje. Sim. Eu vou votar, então, antes de Sua Excelência. Sim, se Vossa Excelência não se incomoda, que ele afirmou estar terminando um... Presidente, eu já tinha até fechado aqui o material, imaginando que seria apregoado um processo sobre a minha relatoria. Sim. Assim eu entendi, né, no intervalo, quando Vossa Excelência me comunicou que nós... teríamos a apreciação ainda hoje de matéria, mas matéria ligada a essa dica. Presidente, eu pedi o decreto, né, o decreto de 77, para perceber se se trata, quanto a essa inscrição especial, se se trata ou não de um caso específico a envolver empresas que tabagistas, que, portanto, comercializam o fumo. Né? E não tive, confesso a Vossa Excelência, que não tive oportunidade de ler, né, o decreto em si. Né? Não sei se algum colega chegou a perceber, se dado a Vossa Excelência mesmo, né? É um decreto específico? O decreto-lei de 77 tratava... Quanto a essa cláusula que implica, havendo inadimplemento de obrigação principal acessória tributária, implica a cassação da inscrição, do registro, né, especial, se tem a aplicabilidade em relação a todo qualquer ramo. As empresas tabagistas. Só? Sim. Ministro Macaulay, permite? Estou com o decreto agora, senhor. Eu estou com o decreto. O artigo 1º, ministro Macaulay, fala fabricação de cigarros, começa sobre os cigarros. É específico para essas empresas tabagistas. Gente, eu estava com o material aberto, deixa eu ver se eu volto a me situar, né? Deixa eu ver onde é que está o parecer da Procuradoria. E eu cheguei à bancada, fechei o material, imaginando que seria apregoado em outro processo. Mas são cigarros apenas os classificados num código X, porque os outros, a outros parece... Não, não.
São os cigarros comercializados, não pega cigarro de palha? São esses cujas empresas precisam dessa. Presidente, já estou em condições de proferir voto. Vossa Excelência tem a palavra, ministro. O que se tem, em última análise, uma cláusula que confere ao secretário da Receita Federal, né, o poder, que diria maior, de caçar o registro especial quando a empresa se mostrar inadimplente relativamente a obrigações tributárias, considerado o principal ou acessório da obrigação tributária. O preceito não se refere a devedor eventual, devedor reiterado, considerado a passagem do tempo, ou devedor quanto mais. Não há distinção. Contenta-se o dispositivo atacado para chegar-se a esse ato extremo de cassação do registro especial com inadimplemento, puro e simples. Presidente, ante esse contexto, não tenho como concluir que não se está diante, não bastasse o executivo fiscal para a cobrança dos tributos e acessórios, se está diante de uma norma de natureza política para compelir o devedor do tributo, e não importa o valor devido, para compelir o devedor à satisfação do débito tributário. Nossa jurisprudência sedimentada, e refiro-me aqui aos verbetes 70, 323 e 547, é no sentido de excomungar, o vocábulo correto é esse mesmo, toda e qualquer norma que possua a natureza política visando a satisfação do tributo. Que o Estado, principalmente no campo da União, ele está muito bem estruturado, ingresse com os executivos fiscais. Não tem o presidente, muito menos potencializando o fato de a norma estar direcionada às empresas que lidam com o tabaco, não tenho como concluir que esse dispositivo se mostra, ainda que simplesmente algumas cautelas, se mostra consentâneo com os ares democráticos da Carta de 1988. Peço vênia, presidente, para acolher o pedido inicial, que foi formalizado por um partido que se diz cristão, que é o Partido Trabalhista Cristão, o PTC, acolher o pedido e fulminar por inconstitucional o disposto no inciso 2 do artigo 5º do Decreto-Lei 1593/77, com a redação imprimida pela Lei 9.822, que é de 99. É como voto? Vossa Excelência diverge, portanto, para julgar procedente o pedido. É minha sina, presidente, divergir. Não, ministro, a divergência de hoje é a garantia de amanhã e ninguém nem sabe o resultado desse julgamento. Ministro Gilmar Mendes. Presidente, acompanhei toda a votação e, como já foi relembrado, juntamente com o ministro Marco Aurélio e o ministro Celso de Mello, quando do julgamento da cautelar, eu me manifestei no sentido da inconstitucionalidade e da procedência. Agora, apontam-se razões específicas
quanto a própria mudança na legislação, que teria, de alguma forma, incorporado, pelo menos, as premissas que balizaram o nosso debate então. E o ministro Alexandre de Moraes, diante das mudanças agora ocorridas na legislação, inclusive que avançam sobre o próprio objeto da ADIM, né, uma vez que suscita a possibilidade de se fazer uma interpretação conforme, para fins de deixar clara a possibilidade de se ter, sim, efeito suspensivo. Considerando a excepcionalidade da medida e localizada num setor da economia que padece dos vícios já apontados, e considerando a necessidade de que sejam adotadas providências em casos determinados, mas observado o princípio da proporcionalidade do devido processo legal, eu vou agora acompanhar o voto de Vossa Excelência, julgando improcedente, tal como já o fizeram o relator, com as achegas feitas. Parcial procedência, para dar parcial interpretação conforme, acrescentando a suspensão. As achegas trazidas a partir do voto do ministro Alexandre de Moraes, acho que incorporado também pelo voto do ministro Lewandowski. Ministro, apenas para fins de deixar perfeitamente claro, o ministro, eu acompanhei o ministro relator, com a ministra Rosa e o ministro Fux, no sentido de julgar parcialmente procedente, para dar interpretação conforme fixar aquilo que a legislação subsequente acrescentou, e eu reajusto o meu voto apenas para incluir a inconstitucionalidade da expressão sem efeito suspensivo, ou seja, adotando de efeito suspensivo. Mas o ministro Alexandre de Moraes, presidente, pela ordem, e o ministro Lewandowski, só para esclarecimento, julga parcialmente procedente apenas para excluir a expressão sem efeito suspensivo. Certo, ministro Alexandre? Senhor presidente. Para excluir, declarar nulidade. E o ministro Lewandowski, por favor, com a palavra. Não, eu peço desculpas a Vossa Excelência, mas no final da sessão, o ministro Fux e o ministro Alexandre Moraes e eu conversávamos para entender um pouco o desfecho dos votos de cada um de nós. E, salvo melhor juízo, eu entendi, mas o ministro Fux poderá confirmar isso, Sua Excelência foi pela improcedência. Parcial. Eu entendi que seria pela improcedência. Parcial procedência. Improcedência. Não? Improcedência. Ah, procedência. Então, ele não, ele disse que acompanhava o relator, não acompanha, porque o relator dava não, pela parcial procedência. Eu acho que foi um equívoco, ele julgava improcedente, inclusive fez toda uma peroração no sentido da nocividade desse tipo de empresas. Agora, certamente, Sua Excelência confirmará ou não. Ó, pronto, já adentra ao plenário. Pela improcedência, então. Como inicialmente Vossa Excelência votaria, não fosse a questão do efeito suspensivo. Sabe? Exatamente. Eu votei, então, pela procedência parcial no sentido do ministro Alexandre Moraes. Desculpe, mas eu estava fazendo uma audiência, mas eu. Não, eu estou votando no sentido da improcedência total. E não adoto esses critérios do ministro Joaquim Barbosa. Sim. Porque a minha preocupação que eu manifestei foi exatamente outra. E com relação ao efeito suspensivo, pela experiência que nós escolhemos no julgamento lá do Superior Tribunal de Justiça, que a empresa tinha aviões para fazer essas operações comerciais de cigarro falsificado, nós verificamos que um efeito suspensivo leva uns 5 anos para tirar do mercado uma empresa que utiliza dessa prática. Então, esse efeito suspensivo é um remédio que vai matar o doente. Pois não. Ministro Gilmar Vassarense, então, está acompanhando o voto do ministro Alexandre de Moraes, ou seja, para julgar parcialmente procedente, excluindo
da norma a expressão sem efeito suspensivo. É excluindo, né? Exatamente isso. Ministro Celso de Mello. Senhora Presidente, em 22 de maio de 2013, neste egrégio plenário, fiquei vencido no julgamento do RE 550-769 do Rio de Janeiro, na honrosa companhia dos eminentes ministros Marco Aurélio e Gilmar Mendes. Naquela ocasião, nós compusemos a corrente minoritária que dava provimento a um recurso extraordinário interposto por uma determinada empresa contribuinte. E, é claro, discutiu-se amplamente naquele julgamento a relevantíssima questão em torno da possibilidade constitucional de o poder público, não importa em que nível, se federal, estadual ou municipal, apoiando-se em disposições legais, se seria lícito ao poder público impor restrições destinadas a constranger, a compelir o contribuinte inadimplente a pagar o tributo ou a cumprir obrigações tributárias, principais ou acessórias, e de cuja aplicação poderia resultar em decorrência do caráter gravoso e indireto da coerção utilizada pelo Estado, até mesmo a própria inviabilização do exercício pela empresa devedora de atividade econômica lícita. Rememorei, então, que o Supremo Tribunal Federal, considerando os postulados que asseguram a livre prática de atividades econômicas lícitas, de um lado, e a liberdade de exercício profissional de outro, e considerando ainda que o poder público dispõe sempre de meios legítimos que lhe permitem tornar efetivos os créditos tributários, firmou orientação que vem desde a época em que ainda vigorava a Constituição de 1946, uma orientação consubstanciada em enunciados sumulares, súmula 70, súmula 323, a súmula 547, no sentido de que a imposição pela autoridade tributária, pela administração tributária, de restrições de índole punitiva, quando motivadas tais limitações pela mera inadimplência do contribuinte, revela-se contrária às liberdades fundamentais ora referidas. E trouxe à baila o magistério de eminentes doutrinadores, no sentido de que o Estado não pode valer-se de meios indiretos de coerção, convertendo-os em instrumentos de atirtamento da relação tributária para, em função deles e mediante interdição ou grave restrição ao exercício da atividade empresarial, econômica ou profissional, constranger o contribuinte a adimplir obrigações fiscais eventualmente em atraso. Mencionei então diversos autores e as diversas técnicas de que o poder público, de que a administração tributária costumava valer-se para esse efeito. E pus em destaque, especialmente, digamos, a lição do saudoso e eminente ministro Aliomar Baleeiro a respeito desse tema, relembrando ainda a clássica advertência nesse egrégio plenário do saudoso ministro Orozinho Bondonato, consubstanciada em decisão proferida por esta Corte no RE 18.331 de São Paulo, em acordo no qual aquele eminente magistrado acentuou de maneira bastante expressiva a maneira de que já o fizeram o Chief Justice John Marshall quando do julgamento em 1819, no célebre caso McCulloch versus Maryland, que o poder de tributar não pode chegar à desmedida do poder de destruir, pois, como relembra Bilac Pinto, saudoso ministro Bilac Pinto, que também honrou esta corte, essa extraordinária prerrogativa estatal traduz em essência um poder que somente pode ser exercido dentro dos limites que o tornem compatível com a liberdade de trabalho, com a liberdade de comércio, com a liberdade de indústria e com o direito de propriedade. Daí a necessidade sempre
senhora Presidente, de rememorar a função eminentemente tutelar que exerce e desempenha o Poder Judiciário, especialmente no plano das relações sempre tão estruturalmente desiguais entre o contribuinte, de um lado, e o poder tributante do Estado, de outro. Função tutelar que permite ao Judiciário, que investe o Judiciário de competência institucional para neutralizar eventuais abusos das entidades governamentais, que muitas vezes, deslembradas da existência em nosso sistema jurídico de um Estatuto Constitucional do Contribuinte, com substanciador de direitos e garantias oponíveis ao poder impositivo do Estado, culminam, muitas vezes, por asfixiar arbitrariamente o sujeito passivo da obrigação tributária, inviabilizando-lhe injustamente o exercício de atividades legítimas, o que só faz conferir permanente atualidade às palavras do Justice Oliver Wendell Holmes Jr. em pronunciamento segundo o qual o poder de tributar não significa nem envolve o poder de destruir, pelo menos enquanto existir essa Corte Suprema, que ele proferiu como voto vencido num julgamento conhecido e célebre ocorrido em 1928. O fato, senhor Presidente, é que o Supremo Tribunal Federal tem reiteradamente advertido que o Estado não pode legislar abusivamente, na medida em que a atividade normativa do Estado, a atividade de produção normativa, está necessariamente sujeita à rígida observância de diretriz fundamental que, encontrando suporte no princípio da proporcionalidade, veda os excessos normativos e as prescrições irrazoáveis do Estado. Fiz aqui todas essas observações e que as rememoro agora, senhor Presidente, porque ao julgar o recurso extraordinário 550-769, o Supremo Tribunal Federal firmou posição que, de um lado, rechaça a aplicação de sanção política em matéria tributária. E foi importante que isso houvesse sido dito naquele julgamento plenário. No entanto, para efetuar, digamos, e legitimar a formulação de um juízo de ponderação entre essas liberdades fundamentais a que eu aludi, de um lado, e de outro, digamos, um princípio fundamental que rege e conforma a própria atividade econômica no âmbito do Estado, que é o princípio da livre competição, esta Corte entendeu de estabelecer alguns critérios objetivos, considerada a cláusula inscrita no inciso 2º do artigo 2º do Decreto-Lei 1593/77, que sofreu alterações posteriores. E o fez, não é, tendo presente a observação então feita pelo eminente ministro Joaquim Barbosa, relator daquela causa, no sentido de que, aspas, a orientação firmada pelo Supremo Tribunal Federal não pode servir de escusa ao deliberado e temerário desrespeito à legislação tributária. Não há que se falar em sanção política se as restrições à prática de atividade econômica objetivam combater estruturas empresariais que têm, na inadimplência tributária sistemática e consciente, a sua maior vantagem concorrencial. Para ser tida como inconstitucional, a restrição ao exercício de atividade econômica deve ser desproporcional, irrazoável. E nesse aspecto, senhora Presidente, o Tribunal firmou, enfim, uma nova orientação, eu diria, procedendo a uma releitura daqueles enunciados sumulares que já haviam sido anteriormente formulados. E o eminente ministro Ricardo Lewandowski, naquela ocasião, destacou com absoluta correção e de maneira primorosa que, aspas, o descumprimento
injustificado e reiterado de obrigações tributárias principais e acessórias por parte da recorrente, que era uma empresa contribuinte, acarreta notória distorção do sistema concorrencial do mercado de tabaco, do mercado tabagista, na medida em que permite comercializar os seus produtos em patamar de preço inferior ao de seus concorrentes. Fecha aspas. É por isso, senhora presidente, que, não obstante, entenda como esta Corte vem entendendo e reafirmou no julgamento plenário do RE 550-769, de que se impõe repudiar, rechaçar, repelir a utilização pela administração, pelo poder público, de sanção política em matéria tributária, mas não é menos exato que há outro postulado fundamental que rege a atividade econômica e que tem que ser considerado, sob pena de se estabelecer um absoluto e evidente desequilíbrio, que é exatamente o princípio da livre concorrência, que supõe igual competitividade ou competitividade em bases iguais. Por isso, senhora presidente, considerando que hoje a legislação, ela de certa maneira contempla essas medidas que evitam e que neutralizam qualquer comportamento arbitrário por parte da administração tributária, notadamente no campo do devido processo, eu, então, sob esse aspecto, senhora presidente, eu peço vênia para acompanhar, então, o voto de Vossa Excelência. Não é? Acompanhei o relator. Vossa Excelência, porque o relator julga parcialmente procedente, com a observação feita pelo eminente ministro Alexandre de Moraes a que respeito... Que acrescentou a exclusão exatamente, da expressão sem efeito sim, suspensivo. Sem efeito suspensivo, excluindo, portanto, essa cláusula, não é? Da ausência de suspensividade recursal. Exato. Mantendo o restante da lei. Então, nesse sentido, senhora presidente... No nosso caso, mantendo... mantendo a norma que foi impugnada. Claro. Ministra, e com essa observação adicional. Adicional. Não é? Mas, de qualquer maneira... justo para... Senhor presidente, eu observo neste caso o princípio da colegialidade. Eu fiquei vencido naquela ocasião, neste egrégio plenário, e a posição do plenário está sendo uma vez mais reafirmada. Senhor presidente, precisaria do meu voto ser reajustado para formar o quórum? Olha, nós temos a seguinte situação. 3 votos pela parcial, 4 votos. 3 votos pela parcial procedência nos termos do voto do relator, ministra Rosa e eu, que mantivemos as regras do ministro Joaquim, eu apenas reajusto para incluir a inconstitucionalidade da expressão sem efeito suspensivo. 3 votos são pela parcial procedência, exclusivamente para excluir esta regra, sem aquelas condicionantes do ministro Joaquim, que hoje já existem. 1 voto de Vossa Excelência pela improcedência e 1 voto do ministro Marco Aurélio pela procedência. Então, neste caso, o voto, e o ministro Celso de Mello votou também no sentido do ministro relator, apenas com a chega de incluir. Senhora Presidente, quando eu votei, eu até disse que achava muito ponderada a colocação. A minha dificuldade é porque ela veio posterior. Se Vossa Excelência for reajustar para facilitar, eu reajusto o meu então, também. Então, teremos por maioria, julgou-se parcialmente procedente, apresentação direta de inconstitucionalidade nos termos do voto do relator, com o acréscimo da exclusão por inconstitucionalidade da expressão sem efeito suspensivo constante do parágrafo 5º, vencido em parte o ministro Alexandre, que superava aquelas condicionantes do voto do ministro relator, o ministro Lewandowski, que considerava improcedente e, portanto, desnecessárias, o ministro Luiz Fux, que julgava improcedente, e o ministro Marco Aurélio, que julgava procedente. Presidente, foram quantos votos nesse sentido? 3?
4, porque eu e a ministra Rosa reajustamos. Senhor presidente, nós coincidimos todos no sentido de que a inflação atacada, ela está... Sim, mas então foram 3 com com acréscimo deste dado. Mas mantendo o voto do relator, nós temos 4. Mas, presidente, que é a maioria, pelo voto médio. Queria entender o seguinte, e eu até estaria disposto a reajustar para que nós tenhamos uma decisão bem escorreita, bem clara para os jurisdicionados. Exatamente, eu entendi, é necessário em matéria tributária. Tratando-se de matéria tributária. Eu entendi que a legislação atacada nesta ação direta de inconstitucionalidade, ela atende o princípio do devido processo legal administrativo. A única questão, quer dizer, portanto, em princípio eu julgaria improcedente a ação. Mas como o ministro Alexandre Moraes observou que a falta do efeito suspensivo no parágrafo 5º, salvo engano, exatamente, do artigo 2º, ela ofende em tese este dispositivo constitucional, esse princípio, essa garantia constitucional. Então, eu que votaria pela total improcedência, eu reajustei meu voto em par para atender à observação do ministro Alexandre Moraes, julgando procedente em parte para expungir do texto normativo aquela expressão que considera que o recurso administrativo não tem efeito suspensivo. Então, eu tenho a impressão, senhor presidente, que no fundo todos nós concordamos, Vossa Excelência também. Não? Acho que não. Queria entender, então. O ministro Joaquim considerou o quadro normativo existente na data do ajuizamento da ação e então prevalecente, razão pela qual ele julgou parcialmente procedente para dar interpretação conforme, estabeleceu condicionantes e o ministro Alexandre divergiu porque considerou que aquilo que o ministro Joaquim tinha posto em seu voto, que eu acompanhei, no sentido de fixar condicionantes para que não seja considerado sanção política, já estava atendido por uma legislação subsequente de 2012, que não foi considerada nem na ação, por óbvio, porque a ação é de 2007, nem no voto inicial do ministro Joaquim. E eu, como era vistora, também não considerei. Então, o resultado vai ser que o devido processo legal administrativo, tributário, está garantido. Porém, na nossa interpretação, isto não impede que neste julgamento que é de uma ação direta, ajuizada em 2007, cujo início de julgamento foi em 2010, quando sequer existia a Lei 2.715, nós precisaríamos de manter, tal qual o voto do ministro Joaquim, com aquelas condicionantes, as quais acrescentamos o reajuste, a ministra Rosa e eu, exatamente sem efeito suspensivo. Vossa Excelência julgava improcedente por considerar lícita. O ministro Alexandre considerou que já estava superado. Sim, mas, presidente, há quatro votos com as condicionantes do ministro Joaquim, mas há 4 contra as condicionantes. Três. Então, e o ministro Fux, que é totalmente improcedente a ação. Então, há 4 votos contra as condicionantes. E aí, senhor presidente, eu queria ponderar respeitosamente o seguinte, senhor presidente. Votos, porque eu coloquei como julgamento improcedente. Há 4 votos que afastam as condicionantes. E a minha preocupação, senhor presidente, com devido respeito, senhor presidente, a minha preocupação... Mas ele considera válida a norma. Válido o pedido porque inválida a norma. Exato. Nós não estamos considerando inválida a norma, estamos considerando que a norma interpretada desse jeito é válida. Senhor presidente, o senhor me permite, com devido respeito, a minha preocupação é que se prevalecer essa doutíssima opinião, o resultado, o julgamento, esse doutíssimo resultado, no sentido de que, além de se considerar válido esse arcabouço normativo, se estabelecem condições, isto se projeta no futuro e gera uma certa perplexidade para o contribuinte ou para o próprio fisco. Porque eu penso o seguinte, ou nós dizemos que esta legislação atacada, e mesmo essa subveniente, ela é constitucional porque atende o devido processo legal administrativo, salvo na parte impugnada agora, em boa hora, penso pelo ministro Alexandre de Moraes, ou então nós vamos criar, com devido respeito, uma certa perplexidade. Por quê?
O que o ministro Alexandre, Vossa Excelência, me corrija se estiver equivocado na leitura que fiz do voto de Vossa Excelência. O que nós estamos dizendo, pelo menos nós que votamos com o ministro relator, é que a norma é válida com essa interpretação, ou essa interpretação mas da norma quais, é válida. Mas quais são essas condicionantes? Ou quais seriam essas? São aquelas, ministro, que hoje o ministro Alexandre até considerou superado, porque já vem na lei 2715. Então, presidente, permite. E leio o final do voto de Vossa Excelência. Não, porque a norma naquelas condicionantes, ministro, está superada. Presidente, permite um exemplo só, talvez possa clarear? Ministro, apenas para registrar. Perdão. As condicionantes que ele expunha, como foi enfatizado pelo ministro Alexandre e pelo ministro Gilmar, foram absorvidas portanto, na lei 12.715. Não mais subsistem em face da legislação. Subsistem porque a lei acolheu. Que era? A lei de 2012. A lei de 2012 entendo. Já acolheu. Eu estou entendendo isso. Então, nós não vamos criar. Pelo contrário, nós vamos criar segurança para aquilo que foi aplicado com essa interpretação antes da lei, porque da lei para frente já está sendo aplicado. Então, leio só a parte dispositiva e darei a palavra à Vossa Excelência imediatamente. Julgo parcialmente procedente para conferir aos dispositivos normativos impugnados interpretação conforme a Constituição, estabelecendo que o cancelamento pela autoridade fiscal do registro especial das empresas dedicadas à fabricação de cigarros será rígida desde que considerados os critérios da razoabilidade e da proporcionalidade, devendo ser, portanto, atendido. E aí se faz a interpretação. A análise do montante dos débitos tributários não quitados, que era um dos dados. Quer dizer, ela reitera e chega no final o que, como alguém aqui, o ministro Fux, afirmou. Ela deixa que se acumule e depois, realmente, durante esse período, não se tem. Dois. Do atendimento do devido processo administrativo tributário na aferição da exigibilidade das obrigações tributárias. E três, do exame do cumprimento do devido processo legal para aplicação da sanção. Sobreveio em 2012 a Lei 2715, que já traduz isso aqui. Só que eu continuei acompanhando o ministro relator, porque a norma e o quadro normativo impugnado não traziam essas condicionantes que depois foram absorvidos. Eu, no entanto, reajustei para o fim de acrescentar a esta interpretação a inconstitucionalidade da expressão sem efeito suspensivo, que considerei que realmente, de alguma forma, comprometiu o devido processo. Pois não, senhor presidente, perdoe-me a insistência, não, por favor. Porque em matéria tributária nós temos que ser bem escorretos, bem exatamente claros e objetivos. Que eu disse no início. Quer dizer, prevalecendo esse entendimento, dizendo, então, o tribunal que a legislação é passada, superada por essa lei 12.715, ela não se adequa. Ministro, que isso. Nós estabelecemos no recurso extraordinário isso. Agora mencionado que ela não... ministro. Pelo ministro pois não. Celso. Então, o arcabouço normativo atacado nesta DI, ela, em princípio, não se adequa ao devido processo legislativo. Não se adequava se não fosse com esta... Exatamente. Então, isso permitirá, em tese, que algumas empresas que já têm o seu registro cassado possam rediscutir esta cassação do registro, tendo em conta essa decisão do Supremo, dizendo, olha, naquela minha cassação, naquele meu processo administrativo, não foi observado devido processo administrativo. Inclusive, inquinando o ato fechou as atividades ou que cassou o registro de ilegal, com todas as consequências que isso pode gerar, inclusive no campo indenizatório. Essa é a minha preocupação, porque nós vamos deixar para trás uma zona cinzenta e nebulosa, porque nós estamos afirmando que eventualmente algum processo administrativo que tenha cassado o registro não ter observado o processo legal. E quando não teve, como no caso da América Virgin, que nós, naquele recurso extraordinário que Vossa Excelência pediu vista, que eu fiz referência, quase todos aqui, nós decidimos exatamente com essas condicionantes que foram repetidas aqui. Rigorosamente foi este o resultado do julgamento do recurso extraordinário em 2013. Então, nós não estamos inovando. Não, agora, eu sei que não estamos daqui para frente,
daqui para frente. Mas desde 2012 nós temos lei. Presidente, posso só fazer uma consideração? Tem a palavra, Vossa Excelência. Presidente, na verdade a minha preocupação não é nem para trás, é para frente. Porque, veja, 4 votos foram no sentido de que há o devido processo legal, com o legislador suplantou isso, só com a exclusão, 3 com a exclusão do sem efeito suspensivo e 1, vamos dizer, o voto puro do ministro Luiz Fux. Se nós proclamarmos que há condicionantes, uma delas, respeitado o devido processo legal de controle de validade da imposição da restrição, eu pergunto o seguinte: se a receita, nos termos agora do parágrafo 2º, o artigo 2º da lei, se a receita intimar para regularizar a situação fiscal ou apresentar esclarecimentos e provas cabíveis no prazo de 10 dias, como está constando aqui, isso satisfaz o que foi colocado no voto? Porque se não... Pode não satisfazer, o que acontece? Então, aí nós vamos ter impugnação em cima de impugnação, porque ficariam 2 comandos. Olha, há o parágrafo 2º e isso satisfaz o devido processo legal. Mas, além disso, há uma condicionante que fica subjetiva. Não, isso não é respeitar o devido processo legal. Eu acho que essa é uma preocupação de interpretação, ainda mais na questão tributária, porque se entendermos que o devido processo legal está satisfeito, ou seja, a cláusula que o ministro Joaquim indicou estaria satisfeito com a superveniência da lei, todos chegamos a um acordo. Se entendermos que não está, nós vamos abrir a possibilidade de diversas impugnações. Desculpa, o que o ministro Ricardo Lewandowski está votando é no sentido da que ele julgaria improcedente, tal como o ministro Lewandowski, não pela superação, como ministro Fux, não como Vossa Excelência entende por superado. O ministro Lewandowski iniciou o voto dizendo: eu iria julgar improcedente. Mas, como Vossa Excelência, ministro Alexandre de Moraes. Mas, presidente, não altera nada, porque o ministro Lewandowski... Para nós também não altera. Não, mas, presidente, o ministro Lewandowski entendia, como o ministro Fux, que nem precisaria da lei 12.715. O devido processo legal já era cumprido antes. Já estava atendido. Então, não altera o raciocínio. A minha preocupação apenas é... Então, nós temos 4 votos no sentido, 4 votos em outro. 4 votos, exatamente. E... um voto pela improcedência e um voto pela procedência. Isso. Então não se alcançou o quórum bastante para declarar a inconstitucionalidade. Porque os 4 votos de cada lado são antagônicos nesse julgamos sentido. Parcialmente procedente a ação, o pedido formulado, sem declaração de inconstitucionalidade por ausência de quórum, como nós temos adotado em todos os casos em que não se chega ao quórum. Agora, há quórum em relação ao parágrafo 5º. Em relação a esse, há quórum. Ao sem efeito suspensivo, em relação a esse, há quórum. Que são o voto de Vossa Excelência, o voto da ministra... Aí eu não reajusto também, eu também não. Reajustava para formar o voto médio. Então, tudo bem. Então a proclamação do resultado... Não, nós estávamos votando no sentido de formar o voto médio. Aí fica pior ainda para o contribuinte, então. De toda sorte, então, a proclamação é no sentido de ação direta de inconstitucionalidade, julgada parcialmente procedente, sem declaração de inconstitucionalidade, por não se chegar ao quórum referente à declaração de constitucionalidade ou de inconstitucionalidade. Não, prevalece perdão, a norma. Não se chegando. Não se chegando, sim. É exatamente, tem a fórmula já. Perdão, peço excusas apenas. Está certo, não, está certo. Eu quero contribuir. É só pela que eu não fiz a leitura. Pois não. Mas nós temos a fórmula. E nós temos uma outra dúvida. Pois não, ministro. É só uma ponderação, porque isto, acho que devemos até suspender a proclamação. Porque isso mantém a lei contrária a 8 votos. Mais do que isso, contrário ao recurso extraordinário. Desculpe, nós vamos produzir um não líquido, né? Vamos produzir um não líquido e, obviamente, vamos devolver uma bola quadrada para o sistema,
E com recurso extraordinário que já teve por maioria de votos, 8 votos, num determinado sentido. Então talvez valesse a pena. Posso perfeitamente não proclamar agora e construirmos a proclamação. A mim me parece. Porque os votos realmente não levam a nenhuma declaração de inconstitucionalidade. E nós nunca podemos esquecer. Que nós falamos de um sistema misto de controle constitucional. Quando a gente decide aqui, já temos os problemas todos que se verificam do não acompanhamento muitas vezes e depois a vinda de reclamações e tudo mais. Agora, imagine se nós dissermos que estamos decidindo não decidir. Não, mas esse é um dado que nós temos em várias ocasiões, ministro. Não, eu entendo. A julgar parcialmente procedente. A questão aqui não. Pode ser outra. Uhum. Não é nem do julgamento da parcial procedência. É a circunstância de ter que definir o objeto desta parcialidade. Sim, claro. Mas, de qualquer forma, vamos devolver uma perplexidade num ambiente e num terreno já bastante... Mais ainda, porque nós temos só 9 julgadores. Sim, e claro, já com votos... Proferidos não está mais aqui. Nós então, acordamos em torno de um ponto, que é o ponto do efeito suspensivo, sim, do recurso administrativo. Nesse aspecto, há uma concordância. E se houver necessidade de reformular para que cheguemos ao entendimento, eu estou disposto a fazê-lo. Então, podemos construir isso e traremos ainda. Porque, se não, do contrário, fica errado. Vale a pena. Então, eu suspendo. Tomados os votos, suspendo o julgamento para fins de proclamação da decisão na ação direta de inconstitucionalidade 3.952. Apregou para julgamento a ação direta de constitucionalidade 2.303, procedente do Rio Grande do Sul, relatada pelo ministro Marco Aurélio, sendo dela autor o governador do estado do Rio Grande do Sul, interessada a Assembleia Legislativa daquele Estado. E, inicialmente, ministro Marco Aurélio, confira a palavra a Vossa Excelência para o relatório, pois haverá sustentação oral. Presidente, posso resumir o caso apontando que caberá ao Supremo responder se a unidade, se o Estado-membro pode despedir-se do direito-dever de normatizar no campo da competência concorrente, saúde e meio ambiente. Essa é a questão. Tem um relatório circunstanciado, mas Vossa Excelência já anunciou que ouviremos os advogados da tribuna. E o relatório foi distribuído aos integrantes do colegiado, né? O Pleno ainda relatou, o ministro Maurício Correia implementou em novembro de 2000 a medida cautelar para suspender a eficácia da lei impugnada nesta ação direta de inconstitucionalidade. Transcrevo a emenda do acordo, prossigo e a Procuradoria opina pela procedência do pedido. E aí faço um pequeno resumo da manifestação da Procuradoria-Geral da República. Admitir como terceiro interessado a Associação das Empresas de Biotecnologia na Agricultura e Agroindústria, Agróbio. É o relatório, presidente. Agradeço a Vossa Excelência e convido o doutor Tiago Holanda Gonzalez, procurador do Estado do Rio Grande do Sul, a se manifestar. Vossa Excelência tem até 15 minutos para se apresentar. Tenha a palavra. Excelentíssima senhora presidente, ministra Carmen Lúcia, excelentíssima senhora ministra Rosa Weber, excelentíssimos senhores ministros, excelentíssimo senhor vice-procurador-geral da República, colegas advogados, senhoras e senhores. A presente ação direta de inconstitucionalidade foi proposta em agosto de 2000, em face da Lei Estadual 11.463, também de 2000, e ainda em novembro daquele ano, teve sua medida cautelar deferida para suspender os efeitos da lei impugnada. Então, a primeira observação importante é que a lei praticamente não teve vigência e há 18 anos ela não produz nenhum efeito jurídico. O tema em discussão, excelências, mais do que o regime jurídico acerca de organismos geneticamente modificados, trata de federalismo
trata de exercício de competências constitucionais, materiais e legislativas. O curioso é que, em geral, esse tema chega a excelsa corte em razão de condutas dos entes públicos que vão além do que a Constituição lhes permite. Esse foi o caso, por exemplo, da ADI 3.645 do Paraná, de relatoria da ministra Ellen Grace, julgada em 2006, na qual se declarou a inconstitucionalidade de uma lei daquele Estado, que, indo além da competência suplementar, ou seja, reconhecendo a competência suplementar do Estado do Paraná naquela ocasião, substituía regras gerais federais que cuidavam das exigências, procedimentos e penalidades relativos à rotulagem informativa de produtos geneticamente modificados. Aqui, excelências, ocorreu o oposto. O legislador do Estado do Rio Grande do Sul, por meio do artigo 1º da Lei 11.463, agiu de forma exatamente contrária, mas igualmente inconstitucional. O artigo 1º da Lei 11.463 dispõe o seguinte: o cultivo comercial e as atividades com organismos geneticamente modificados, inclusive as de pesquisa, testes, experiências em regime de contenção ou ensino, bem como os aspectos ambientais e fiscalização, obedecerão estritamente à legislação federal específica. Ou seja, por meio dessa norma, o legislador abriu mão de parte de sua competência material para cuidar da saúde, para proteger o meio ambiente, né, para fomentar a proteção agropecuária e o abastecimento familiar. Abriu mão ainda de parte de sua competência suplementar para legislar sobre produção e consumo e sobre todos aqueles temas a que eu me referi há pouco. Isso tudo se torna ainda mais relevante quando recorremos a alguns dados econômicos. O Rio Grande do Sul, ministra Rosa, é o terceiro maior produtor de soja do Brasil. Segundo dados da Embrapa, atualizados em maio de 2018, referentes à safra 2017-2018, o Estado produziu 17 milhões de toneladas de soja em uma área plantada de 5,7 milhões de hectares. Segundo o comunicado emitido em 2017 pelo Conselho de Informações sobre Biotecnologia, no Brasil, a taxa de adoção para soja geneticamente modificada é de cerca de 96%. Então, esses dados explicitam a enorme relevância social, econômica e ambiental desse tema, de modo que é inconstitucional uma lei estadual que prescreve a estrita observância da legislação federal sobre uma matéria tão cara e que foi tratada pela Constituição como de competência comum e de competência concorrente dos Estados. A forma federativa do Estado, presidente, constante no rol das cláusulas pétreas, artigo 60, parágrafo 4º da Constituição, se materializa por meio do exercício das competências constitucionais. Um ente político que abre mão de exercer suas competências constitucionais, abre mão de sua autonomia e fere, portanto, a forma federativa de Estado. Essa foi justamente a posição firmada no julgamento da medida cautelar da presente ação. A ampla maioria do plenário entendeu ser a norma atentatória à autonomia do Estado quando submete indevidamente à competência da União matéria de que poderia dispor. Naquela ocasião, o eminente ministro Marco Aurélio foi preciso quando destacou que a Carta da República quer que o Estado também atue nessas áreas. Então vejam, excelências, que não se trata de uma legislação federal necessariamente existente, de uma legislação federal conhecida e que foi por meio desse dispositivo estadualizada. Não é esse o caso, né? Nos debates travados por ocasião da apreciação da medida cautelar, o eminente ministro Moreira Alves trouxe alguns questionamentos que seguem o seguinte caminho. Se a lei federal, a ser estritamente observada, for além das normas gerais, e se a lei federal invadir a competência suplementar, e se a lei federal trouxer alguma outra hipótese de inconstitucionalidade? Então, conjugando essas possibilidades com o que dispõe o artigo 3º da lei, que revoga a legislação em contrário, percebeu a excelsa corte que, se tratasse apenas da observância estrita de normas gerais, não se faria sequer sentido a previsão de revogação da legislação estadual anterior, portanto, do artigo 3º da lei. Em outras palavras, a lei impugnada na presente ADI é inconstitucional por
prever a observância estrita da legislação federal, que poderia sim invadir a competência suplementar dos estados e que poderia sim tratar-se de lei federal inconstitucional. Demonstrada a inconstitucionalidade do artigo 1º da Lei 11.463, com a confirmação que se espera da medida cautelar que foi deferida ainda no ano de 2000, é importante que avancemos sobre os efeitos dessa decisão, sobretudo do que dispõe diante do artigo 3º da lei impugnada, que diz que se revogam as disposições em contrário, especialmente a Lei Estadual 9.453, de 91. A jurisprudência da Excelsa Corte afirma quanto ao entendimento de que o efeito repristinatório é inerente à declaração de inconstitucionalidade em abstrato, uma vez que, em regra, a lei inconstitucional não produz efeitos jurídicos, nem mesmo para revogar a legislação anterior. Isso está expressamente referido, à guisa de exemplo, na ADI 3148 de Tocantins, julgada também em 2006, sob a relatoria do eminente decano ministro Celso de Mello. Então, no presente caso, além disso, a repristinação da legislação anterior à impugnada foi amplamente debatida por ocasião da medida cautelar. E trago aqui um trecho da fala do ministro Nelson Jobim durante os debates, em que diz que enquanto tivermos a manutenção da norma revogando a lei anterior, Lei 9.453 de 91, criar-se-ia um enorme estado de insegurança jurídica, porque não se saberia como regir a situação interna no estado do Rio Grande do Sul. Então, fica claro que toda a legislação estadual sobre organismos geneticamente modificados permaneceu e permanece em vigor, pois goza de presunção de constitucionalidade. Isso é importante que seja destacado, porque da leitura que fiz da petição de ingresso da Agrobio como amicus curiae, me parece que a entidade busca sugerir a transformação dessa ADI em face da Lei 11.463 em uma ação de controle de constitucionalidade da legislação estadual anterior, sustentando que a legislação anterior vai além da competência suplementar do Estado. Essa discussão, entretanto, não é o objeto dessa ADI. Apenas caberia aqui ao nosso juízo avaliar a inconstitucionalidade da Lei Estadual 11.463, que, se confirmada, não acarretará qualquer impacto à legislação estadual anterior, haja visto que já houve a repristinação quando do deferimento da medida cautelar nos termos do artigo 11, parágrafo 2º, da Lei 9868, de 99. Portanto, eram essas as razões que a Procuradoria-Geral do Estado brevemente tinha trazido à tribuna para que seja declarada a inconstitucionalidade da Lei Estadual Gaúcha 11.463 de 2000. Muito obrigado. Agradeço a Vossa Excelência. Devolvo a palavra ao eminente ministro Marco Aurélio, relator. Presidente, a lei, ela tem início com o artigo que contém o seguinte teor: o cultivo comercial e as atividades com organismos geneticamente modificados, inclusive as de pesquisa, testes, experiências em regime de contenção ou ensino, bem como os aspectos ambientais e fiscalização, obedecerão estritamente à legislação federal específica. Não se trata aqui de normas federais gerais, né? Aí trouxe preceito, como ressaltado da tribuna, né? Revogando disposições em contrário, revogando, portanto, a legislação estadual. Digo no voto que é curto. Por meio da norma atacada, o Estado do Rio Grande do Sul revogou os diplomas estaduais relativos ao cultivo comercial e às atividades com organismos geneticamente modificados, remetendo à regência da matéria à legislação federal. É dizer, a norma questionada revela a renúncia do mencionado ente ao exercício da competência constitucionalmente prevista, competência concorrente. Daí se extrai a inconstitucionalidade do ato, cujos contornos direcionam ao esvaziamento que preconiza a lei maior no tocante às competências material e legislativa. Atua o ente cujo interesse acerca do tema surja predominante.
Ora, se a Assembleia Constituinte estabeleceu haver interesse dos Estados no tocante à saúde, produção e consumo, proteção e responsabilidade por danos ao meio ambiente, artigo 24, inciso 6, 8 e 12, descabe ao ente federado recusar-se ao implemento das providências pertinentes pelos meios próprios. A dimensão do descompasso da lei impugnada é maior quando se considera o federalismo cooperativo. A lógica mostra-se intransponível e direciona o estabelecimento de normas gerais pela União e a atuação dos Estados no atendimento a peculiaridades regionais. A sistemática adotada pelo Estado do Rio Grande do Sul afasta, né, essas diretrizes e remete à observância automática da legislação federal específica, estritamente, está no preceito, estritamente, da legislação federal específica, revogando os dispositivos locais, os diplomas estaduais vigentes. O Estado recusa-se a cumprir o dever constitucional de providenciar a implementação harmoniosa e atenta aos interesses regionais de valores consagrados na lei fundamental. Subverte-se, consequentemente, até mesmo a elaboração de políticas públicas específicas à realidade local. A ressaltar essa ótica, a própria temática versada nesta ação direta evidencia a indispensabilidade de tratamento particularizado, tendo em vista a diversidade biológica verificada no país. O atendimento às necessidades regionais é condição de viabilidade da federação. A banalização de normas estaduais remissivas fragiliza a estrutura federativa descentralizada, consagrando o monopólio da União, sem atentar para nuances locais. Consoante fiz ver, ao apreciar o pedido liminar desta ação direta, aí eu transcrevo o que tive a oportunidade de exteriorizar. Ao fim, consigno não haver espaço para conferir-se interpretação conforme a interpretação conforme é suscitada pela Advocacia Geral da União. Surge inadequado admitir a convivência pacífica com a moldura constitucional delineada de legislação estadual remissiva à regulamentação federal, ainda que não de forma exclusiva, e aqui é de forma exclusiva. Aí propõe simplesmente a interpretação conforme para afastar-se a cláusula da observância estrita à legislação federal. É que a adoção da referida técnica de decisão mantém a revogação da integralidade das normas estaduais concernentes aos organismos geneticamente modificados. A conclusão no sentido da observância não exclusiva da legislação federal conduz à distorção do regime de competência, porquanto a lei questionada afasta todos os preceitos, todos os diplomas em sentido contrário, ou seja, não originados da União. Descabe submeter o respeito à Carta Maior a mero jogo de palavras, nem a tentativa de, mediante a interpretação constitucional, resgatar a qualquer preço diploma inconstitucional. Os efeitos do ato impugnado são evidentes. Observa-se a legislação federal específica, não a geral. Porque a geral, sem normas gerais, o Estado está obrigado, né, a observar. Sobre o tema, e revogam-se os diplomas estaduais, a totalidade dos preceitos estaduais. Ante o quadro, julgo procedente o pedido para declarar a inconstitucionalidade da Lei 11.463/2000 do Estado do Rio Grande do Sul, com a consequente confirmação da medida cauteladora implementada pelo Pleno no mesmo ano da promulgação dessa lei.
agradeço a Vossa Excelência. O ministro relator julga procedente o pedido formulado para declarar a inconstitucionalidade, o ministro Alexandre de Moraes. Até pelo horário, rapidamente acompanho integralmente o ministro relator e com uma observação, duas observações, essa estadualização genérica que a norma estadual fez numa legislação federal é um cheque em branco. Que a cada alteração também da lei federal, automaticamente estaria a lei estadual alterada. Ou seja, uma determinada composição da Assembleia acabou abrindo mão do que não lhe é permitido, a própria autonomia legislativa do Estado. Não bastasse isso, e é uma segunda observação que faço, também vislumbro vício de iniciativa, porque a lei é de iniciativa parlamentar, a própria Assembleia Legislativa, e ao realizar essa delegação à União, acaba afetando e afetou todos, só não afetou no mundo real, porque houve a concessão da liminar, todos os diplomas normativos que previam a fiscalização pelo Executivo. Alterou todo o sistema de fiscalização do Poder Executivo do Rio Grande do Sul por iniciativa do próprio Parlamento Estadual. Com essas duas rápidas considerações, acompanho integralmente o ministro relator. Agradeço a Vossa Excelência, ministro Edson Fachin. Senhora Presidente, eminentes pares, eminente ministro Marco Aurélio, senhora Presidente, eu tenho uma declaração de voto de 23 páginas e vou resumi-la em poucas palavras. Juntarei a declaração de voto e acompanho integralmente o eminente relator. Agradeço a Vossa Excelência, ministro Roberto Barroso. Também, eu, Presidente, cumprimento o eminente ministro relator. Acho que o Estado pode até optar por não legislar, mas não pode abdicar legislativamente da sua competência, de modo que eu estou acompanhando o relator na sua conclusão, embora, apenas para mencionar, eu não tenha aderido à tese da inconstitucionalidade formal, apenas da inconstitucionalidade material. Pois não. Agradeço a Vossa Excelência, ministra Rosa Weber. Senhora Presidente, eu quero cumprimentar em primeiro lugar o Dr. Tiago Holanda Gonzalez, procurador do Estado do Rio Grande do Sul, uma bela sustentação oral, e da mesma forma o eminente relator diz que acompanha integralmente Sua Excelência. Agradeço a Vossa Excelência, ministro Luiz Fux. Senhor Presidente, também acompanho o relator que confirma a liminar que foi concedida no ano de 2000. Ministro Dias Toffoli. Senhor Presidente, eu cumprimento também o relator e o acompanho. Agradeço a Vossa Excelência, ministro. O relator. Ministro Celso Pinheiro. Também, senhor Presidente, o relator demonstrou claramente a ofensa ao postulado da federação que tem na autonomia dos Estados-membros, digamos, um dos seus aspectos fundamentais. Sem se falar também na circunstância de que essa autolimitação normativa que o próprio Estado se impôs, embora seja lhe reconhecida a competência na matéria, pode até mesmo importar em retrocesso, não é, inaceitável em matéria socioambiental. Não é, eu acompanho integralmente o eminente relator. Agradeço a presidência, ministro Gilmar Mendes. Eu também, presidente, acompanho. Eu também, enaltecendo a figura do senhor advogado, do procurador de Estado, e o voto do ministro relator acompanho, afirmando também a preocupação com a renúncia à federação, que não é permitido num Estado que se proclama federativo no artigo 1º da sua Constituição, o que aqui equipararia exatamente pela abdicação da sua competência para legislar, e proclama o resultado. Pedido de inconstitucionalidade julgada procedente nos termos do voto do relator por unanimidade. Senhores ministros, agradeço o trabalho de Excelência, senhor vice-procurador-geral, senhores advogados, senhora secretária das sessões, agradecendo a presença do senhor e dos servidores, declaro encerrada a presente sessão, desejando a todos uma excelente noite.